Estamos gravando! Bom dia a todos! Mais uma vez daremos início a mais uma maravilhosa reunião do Grupo de Pesquisa Jurisprudência de Direitos Fundamentais do Direito Unitoledo. Muito bem, gente! Primeira reunião do ano, hein? Que alegria! Primeira reunião do ano. Então, antes de nós iniciarmos, né, a nossa reunião de planejamento, teremos hoje uma presença ilustre, meu querido amigo, professor Renato Freitas, professor Renato, que é coordenador do curso de Direito do Unitoledo, e ele fará aí uma palavrinha de boas-vindas, dando abertura à nossa primeira reunião. Grande Renato, a palavra está com você, meu amigo. Pessoal, bom dia, tudo bem? Para nós é motivo de muita alegria nesse sábado de manhã estarmos aqui reunidos no grupo da liderança do professor Moacir Miguel de Oliveira. O Moacir, ele dispensa apresentações, né? Todos vocês já foram alunos deles. Ele já foi meu aluno, sempre foi um aluno destaque, né? É mestre pela Universidade Estadual do Norte do Paraná. E no mês que vem ele vai se tornar doutor pela Universidade Estadual do Norte do Paraná. Ainda quando aluno, ele foi o melhor orador na defesa do Estado na 17ª competição de júri simulado na Faculdade de Washington. Então, o Moacir, ele é um líder nato e ele comanda com maestria esse grupo aqui, que logo pela manhã de sábado, nos 10 primeiros minutos, nós já nos reunimos com 97 pessoas, dos quase 250 inscritos para participar dessas discussões sobre a jurisprudência dos direitos fundamentais. O Moacir tem um longo currículo, né? Se fosse para a gente falar das publicações, das atuações dele enquanto advogado, ficaríamos aqui até às 11 horas. E isso não faz parte do projeto dele para essa manhã. Essa é a primeira fala, vocês estão em ótimas mãos. Eu só tenho que agradecer, gratidão eterna pelo Moacir ter esse grupo, liderar esse grupo com vocês, e dizer a ele que sempre a coordenação está à disposição para eventos dessa natureza, né? A gente sempre apoia, e para nós é um prazer imenso estar aqui nesse sábado de manhã com um grupo tão seleto. Eu já vi aqui nas pessoas que estão participando, nós temos alunos ingressantes, nós temos alunos que retornaram para casa, que tinham saído e voltaram, nós temos alunos dos últimos 2 anos da faculdade, né, sétimo e nono, e nós temos ainda a grata surpresa de ter aqui ex-alunos, que é o que torna a solidificação desse grupo cada vez mais importante. Eu só tenho a agradecer vocês de estarem participando desse evento, de participar do grupo do professor Moacir, quando ele convoca, de discutir assuntos do mais alto calibre. E, inclusive, hoje nós vamos ter dois oradores aí natos, né? A Micaele e também o Saulo. Isso faz vocês se inspirarem para vocês serem os próximos para desenvolverem também essa questão da oratória. Então, a minha fala é uma fala de boas-vindas, é uma fala de gratidão, é uma fala de alegria imensa para o nosso corpo acadêmico, é uma fala de efusivamente alegre em razão de, num sábado, a gente conseguir, de forma descompromissada, de forma desprendida de notas, né, reunir aqui alunos para discutir assuntos que estão na pauta do Supremo Tribunal Federal. Eu não quero me alongar mais, mas eu quero deixar duas gratidões eternas. A gratidão do professor Moacir, liderar com maestria, eu não esperava menos dele, porque tudo que ele faz, ele não faz diferente. E a gratidão por vocês estarem aqui nesta manhã, né, discutindo assuntos dos mais altos níveis. Isso é muito. É de muita alegria para o nosso corpo docente, para o nosso corpo discente, para a nossa comunidade acadêmica. Vocês estão de parabéns, conte comigo pro que precisar. Moacir, parabéns. Fábio, bem-vindo de volta, estou te vendo aí, obrigado por ter voltado. E Moacir,
Parabéns, gratidão eterna. Eu vou ficar acompanhando aqui em off para não te atrapalhar muito e volto para os debates. Bom, eu que agradeço ao professor Renato. Na verdade, fiquei um pouco emotivo aqui, quase às lágrimas, né? Amigo é sempre bom, né? Sempre bom ser apresentado por amigos. Mas eu quero, de coração, agradecer ao professor Renato por todo o apoio. Eu tive o prazer, a satisfação e a honra de ser aluno do Renato no quinto ano, nas grandes e maravilhosas aulas de direito tributário. E hoje nós temos o prazer de ser colegas, né, na Toledo, é meu chefe, tenho muito orgulho disso. E fomos colegas no doutorado também. Então, as voltas que a vida dá. O Renato já sobreviveu ao doutorado, eu estou ainda no fronte de guerra, tentando sobreviver. Mas é uma alegria muito grande poder trabalhar num ambiente tão maravilhoso como é o Unitoledo, por ter amigos, né, por ter pessoas tão competentes. O professor Renato, que fez uma revolução, né, no curso de direito, vocês sabem disso. Somos nota 5 graças ao trabalho dele, sem nenhuma dúvida. Somos OAB Recomenda graças ao trabalho dele. Então é muito gratificante para mim, né? E com relação aos alunos, chegamos a 100 alunos aqui. Vou precisar liberar o segundo link da reunião para não ter nenhum problema aqui de acesso aos amigos. Só um minutinho, gente. Vou colocar o segundo link aqui no Telegram e nós já Pode ser só um começamos. detalhe, só um detalhe. No Sim. doutorado, vale a máxima. Ninguém solta a mão de ninguém até acabar. É isso aí, chefe. É que parece que não vai acabar nunca, né? Deixa eu colocar aqui o link Um abraço. rapidamente. Abraço, Renato. Obrigado, viu? Obrigado mesmo. Colocando o segundo link no nosso grupo do Telegram. Alcançamos a lotação máxima de 100 alunos aqui. E vamos então começar a nossa reunião. Bom, gente. Vou colocar aqui então a nossa programação rapidamente. Micaele está dizendo que está com medo de não dar microfonia. Nós fizemos uns testes antes, né? Porque pela primeira vez na história nós vamos trabalhar com duas salas ao mesmo tempo, né? A sala 1, que é a sala principal, e a sala 2 para os alunos que não conseguiram ingressar. Estamos tendo aí alunos nas duas salas. Deixa eu verificar aqui. Na sala 2, Bruno. O Bruno entrou na sala 2. Só confirma para mim, Bruno. Som e imagem, tudo bem? Consegue ver bem? Só confirmando. Está aparecendo o slide para os dois. Não está dando microfonia. Só confirmem, por gentileza, gente. O pessoal está dizendo que está tudo bem na segunda sala também. Então, vamos começar, queridos. Vamos conversar. Sem microfonia. Maravilha, então. Bom, gente, nosso planejamento, eu vou tentar ser o mais breve possível para que a gente comece a debater o primeiro caso do ano, que é o caso sobre a liberação ou não dos templos religiosos em tempos de pandemia. São duas decisões do Supremo Tribunal Federal, especialmente uma decisão do ministro Cássio Nunes Marques e outra decisão do ministro Gilmar Ferreira Mendes. Bom, antes de nós começarmos, eu quero agradecer de coração, né, a presença de mais de 100 alunos num sábado de manhã, como bem disse o Renato, sem valer nota, o aluno não tem nenhum incentivo formal para estar no grupo. Para a gente é sempre uma alegria muito grande, né? Quando a gente recebe alunos aí de forma voluntária, de forma espontânea. Bom, queridos, nossa primeira reunião é uma reunião de planejamento, ela é um pouquinho diferente das outras reuniões. Eu vou falar para vocês então como vai funcionar o grupo ao longo do semestre. Eu faço uma breve apresentação da dinâmica de funcionamento do grupo para os novos alunos e depois então nós entramos no tema. E hoje eu quero agradecer aos alunos Saulo e Micaele, que serão os primeiros alunos a liderar as reuniões no nosso grupo de pesquisa agora em 2021. Bom, gente, vamos lá então. O nosso grupo de pesquisa é o grupo Jurisprudência de Direitos Fundamentais. Nós somos cadastrados, né, no banco de dados da CAPES CNPq, é um grupo oficial, portanto, da CAPES CNPq. E agora, depois das palavras, né, de boas-vindas do meu amigo professor Renato, vamos então à apresentação do planejamento do primeiro semestre de 2021.
Gente, olha só, né? Temos algumas fotografias aqui do grupo de pesquisa, quando ele começou nas salas de aula. O grupo começa em 2017, né? E depois, quando nós fomos convidados pelo professor Renato, coordenador do curso, para ter as nossas reuniões no maravilhoso núcleo de prática jurídica, estrutura de primeiro mundo, né? A nossa universidade tem um ambiente preparado, lembra muito as universidades americanas, o nosso núcleo, né? Tem um ambiente preparado para o debate, para as apresentações, e nós esperamos aí muito em breve estar de volta nas aulas presenciais, com segurança, de preferência todo mundo vacinado, né? Para não correr nenhum risco. Bom, gente, decisões judiciais que serão estudadas no primeiro semestre de 2021. Nós selecionamos as primeiras decisões do semestre, podem entrar outras decisões, dependendo da urgência da matéria, nós vamos encaixando os temas, mas, a princípio, as primeiras decisões são essas. Hoje nós estudaremos a decisão do Supremo na DPF 701, do ministro Cássio Nunes Marques, e na DPF 811, ministro Gilmar Mendes, sobre a reabertura dos templos religiosos durante a pandemia. Na segunda reunião, no dia 8 de maio, nós teremos... Eu tive que inverter a pauta, queridos, por questão de agenda, né? Nós teremos alguns convidados esse semestre. Então, a segunda reunião será dois julgamentos, mulheres transexuais em presídios, a DPF 527, e teremos também a decisão do Supremo sobre doação de sangue por homossexuais, a ADI 5543, julgados pelo Supremo Tribunal Federal. Dois temas muito interessantes, né? Mulheres transexuais em presídios e doação de sangue por homossexuais, decisões do Supremo na função contramajoritária e proteção de minorias, né? A população LGBTQI+. Muito bem, terceira reunião, dia 15/5, teremos a análise do inquérito das fake news. Olha só, era um tema que nós teríamos no ano passado, infelizmente por questões de agenda não foi possível, mas estudaremos esse ano a DPF 572. Tem muito humorista sendo processado, tem deputado sendo preso em virtude do inquérito das fake news. Vamos estudar mais a fundo o que significa esse julgamento, dia 15/5. No dia 22/5, outro tema muito polêmico e interessante, a inconstitucionalidade da tese da legítima defesa da honra no Tribunal do Júri, a ADPF 779, que também foi julgada pelo Supremo Tribunal Federal recentemente. Um caso muito polêmico, eu tenho falado para os alunos em aula sobre esse caso também, né? Um caso muito interessante aí, a inconstitucionalidade da tese da legítima defesa da honra no Tribunal do Júri. Não é possível mais usar essa tese, graças ao bom Deus, né? O Supremo modernizando o direito e a moral também, né? Por que não dizer e a moral? E no quinto dia, na quinta reunião, na verdade, dia 29/5, como a gente é metido a chique, né? A gente é metido a internacional, nós vamos estudar aí uma decisão da Corte Internacional de Justiça, o caso Ferrini, Alemanha versus Itália, da CIJ, a Corte Internacional de Justiça, fechando o planejamento do nosso grupo de pesquisa. Bom, nós temos algumas novidades esse ano, fiquei muito feliz, né, por conseguir fechar algumas parcerias esse ano, e hoje, então, apresento a programação especial do grupo de pesquisa. É, filho, logo, logo, a gente tá na TV, né? Olha que beleza, vamos ter participações especiais aí. Quem vem, né, convidados para as reuniões do grupo? Teremos o professor Paulo Rigamonte, falando sobre liberdade de expressão, humorismo, liberdade religiosa e censura, analisando a reclamação 38782 do STF, que julgou o caso Porta dos Fundos. O professor Paulo, que é mestre em Direito pela Unimar, coordenador do Núcleo de Prática Jurídico, junto com a professora Lara Alencar, e escreveu, né, muito a graduação, no mestrado, pesquisou muito sobre liberdade de expressão, tem um livro sobre liberdade de expressão, humorismo e censura, vai falar sobre o caso Porta dos Fundos nas nossas reuniões do grupo de pesquisa. Também teremos, olha só, atenção agora, Brasil, uma participação muito especial também. Estou tendo aí vários amigos, né,
que estão nos prestigiando. Professor Jefferson Jorge, professor JJ, meu querido amigo, estará conosco na reunião sobre inconstitucionalidade da tese da legítima defesa da honra no Tribunal do Júri. O Jota aceitou, né, prontamente o nosso convite e vai contribuir com os alunos que apresentarão o tema, trazendo a experiência do advogado criminalista. Nós teremos um advogado de júri também no dia, já deixo aí o spoiler, né? O Bruno deve liderar essa reunião, já é um convite que está confirmado também, para trazer um tema atual com profissionais da área, inclusive. Bom, gente, e por fim, para fechar a nossa programação especial do semestre, eu tenho o prazer de receber o meu amigo Rafael Gomiero Pita, colega de doutorado, já é doutor, né, em Direito pela UEMP, meu colega de doutorado, colega do professor Renato, professor Rafael Pita, que fez doutorado sanduíche, né, fez doutorado na UEMP e também na Universidade, na Espanha, se eu não me engano, Universidade de Granada. O professor Rafael já morou na Inglaterra, é um estudioso do sistema da Common Law, estamos trazendo um especialista, né, inclusive esse é o livro que ele acaba de lançar, é a tese de doutorado dele, né, Discovery e outros instrumentos processuais do Common Law, professor Rafael Pita, que é professor das faculdades Londrina, no Paraná, também coordenador do Núcleo de Prática Jurídica, e chega para fazer a palestra de encerramento do semestre. Nossa última reunião, teremos aí um professor especializado, né, na área da Common Law. Muito bem, com isso então, essa é a nossa programação para o semestre, temos algumas surpresas esse ano, né? E agora, rapidamente, eu vou apresentar, principalmente para os novos alunos, os novos ingressantes, o modelo e diferencial do grupo de pesquisa. Gente, como que funciona, né, o nosso grupo de pesquisa? No grupo de pesquisa, o protagonismo é sempre do aluno. A nossa primeira reunião é um pouco diferente, eu estou falando mais, porque é uma reunião de programação, de organização do planejamento. Mas, na verdade, no grupo de pesquisa, a dinâmica é centrada no aluno. Tanto o aluno que apresenta o tema e os alunos, né, quanto os alunos que participam do debate. Então, nós temos uma diferença muito significativa com relação à sala de aula, porque nós não temos no grupo uma aula expositiva. Não é o professor que fica ministrando a matéria. Nós selecionamos os temas, o aluno que lidera a reunião faz uma breve apresentação, por volta de 20 minutos, e nós abrimos para o debate, e todos os alunos podem participar desse debate. Bom, o grupo de pesquisa busca incentivar a pesquisa científica. Isso significa que nós não somos um grupo de estudos apenas, nós produzimos pesquisa, produzimos ciência, principalmente através da participação em eventos científicos, congressos, seminários, eventos de pesquisa, e principalmente escrevendo artigos científicos, capítulos de livros, entre outros, né? O grupo de pesquisa tem essa vocação para a escrita, para a redação científica, incentivando os alunos que tiverem interesse a participar aí, escrevendo artigos, resumos expandidos. Daqui a pouquinho vou falar dos resultados do ano passado. No grupo de pesquisa, nós também temos o desenvolvimento de habilidades e competências. Principalmente o debate, principalmente a oratória, tanto do aluno que faz a apresentação, ele tem um tempo para se preparar, e os alunos que já participam do grupo sabem disso, eu dou total liberdade para que o aluno monte a apresentação da forma que ele achar melhor, tem liberdade de cátedra mesmo, né, para apresentar o tema de acordo com o que ele pesquisou, de acordo com o que ele estudou. É claro que os outros alunos que assistem acabam aprendendo um pouquinho com cada colega que apresenta e depois o grupo tem uma certa sequência. Mas você sabe que tem alunos que apresentam com PowerPoint, com slide, tem aluno que apresenta só falando mesmo, né, sem PowerPoint, então é bem livre aí a forma de organização das reuniões. A dinâmica de funcionamento para os novos alunos, principalmente. Nós temos, então, um primeiro momento em que os alunos estudam os textos que são passados pelo grupo, decisões judiciais, artigos científicos, capítulos de livro,
todos os alunos devem ler os textos para se preparar para a reunião. Nós temos um grupo no Telegram em que nós nos comunicamos, eu passo todos os recados, todo o material já está no nosso planejamento do semestre. Vocês receberam um arquivo PDF com todas as decisões judiciais que serão estudadas esse ano. Depois, nós temos o momento da reunião em que o aluno lidera a reunião e apresenta o tema em exposição de até 20 minutos. Os alunos que tiverem interesse em apresentar temas devem informar o professor. Então, eu já tenho alguns amigos me mandando inbox, mandando mensagem. Professor, assim que possível, me encaixe em algum tema, tenho muito interesse em apresentar. E a tribuna, ela é livre, gente. A gente coloca alguns alunos no início só para começar as reuniões, mas qualquer aluno pode apresentar e você vai ter oportunidade ao longo do semestre, ao longo do ano, para liderar reuniões também. Fica aqui o convite a todos, né, e o incentivo. E depois, chega o momento que, segundo pesquisas, Datafolha, Ibope, é o momento mais esperado. O momento do debate. É, meus amigos, esse momento é interessante. Interessante porque quando o tema é polêmico, vira programa do Ratinho. O quê, Brasil? Não. Sempre com respeito, né? Sempre com respeito. Mas, às vezes, os ânimos se acirram. A gente chegou a ter reunião do grupo sobre aborto, por exemplo, que faltava cadeira no núcleo de prática, deu mais de 100 alunos, e aí tem o pessoal que é contra o aborto, tem o pessoal que é a favor da legalização do aborto, e a gente discute, a gente debate o tema. Todos os alunos podem participar, todos os alunos. Agora, claro, gente, sempre mantendo um nível de respeito, um nível acadêmico. Não é para criar inimizade, não é para ofender o coleguinha, né? Nada disso. Senão também aí deixa de ser acadêmico, né? Então, após a exposição do tema, é aberto o debate entre todos os integrantes do grupo de pesquisa. E aí nós temos, como o Thiago está colocando, né, sempre um debate técnico. A participação não é obrigatória. Caso o aluno prefira, ele ficará apenas como ouvinte. Eu sei que tem muito aluno que é tímido, né, não gosta de falar em público. Deixa eu só te dar um toque aqui. Se você não gosta de falar em público, se você tem medo, é bom começar a gostar. Não sei se você percebeu, mas você está cursando direito! Direito é um curso que você vive da palavra, seja ela escrita, seja ela falada. Você acha que você vai chegar lá na frente do juiz e vai falar para ele, tem até uns memes de internet sobre isso, né? Chega no juiz e fala assim, excelência, absolve meu cliente, por favor, nunca te pedi nada, absolve meu cliente. Não, filho, que é isso? É convencimento, convencimento, argumentação. Então, vamos treinando isso na faculdade, na graduação, tudo bem? É isso aí. Bom, gente, essa é a nossa dinâmica de funcionamento, a parte teórica. Hoje você já vai assistir uma primeira reunião, vai dar para entender o funcionamento na prática do nosso grupo de pesquisa. Mas eu quero ressaltar, e essa é uma parte muito importante, que estudar direito hoje é uma atividade muito dinâmica, porque nós temos que estudar a lei, nós temos que estudar doutrina, temos que fazer a leitura de artigos científicos, porque é o que há de mais moderno na ciência jurídica, e não tem como estudar direito sem estudar jurisprudência. É por isso que o nosso grupo de pesquisa se chama Jurisprudência de Direitos Fundamentais. Um estudo completo do direito pressupõe a conjugação desses quatro fatores, esses quatro elementos. Quando você for advogar, quando você estiver na prática ou for prestar concurso, né, você vai perceber uma importância muito grande à lei e à jurisprudência. Advogado que fica fazendo petição com 30 páginas de doutrina, o juiz nem lê, ok? É a triste realidade. Então, lei e jurisprudência principalmente. Mas nós precisamos da doutrina para entender a matéria. Nós precisamos da doutrina para estudar o direito. A doutrina são os livros jurídicos, os manuais, os cursos.
dissertações de mestrado, teses de doutorado. A doutrina é a base. Por isso que eu sempre vou dizer para os meus alunos, estudem por livros, estudem por livros. Eu não consigo entender aluno de direito que estuda apenas por resumo. Professor, peguei um resumo na internet, vi um vídeo no YouTube e pau no gato, vamos para o jogo. Não, filho, você pode até tirar nota da prova se você for um cara de sorte, mas você não está aprendendo nada. Então é importante estudar por livro, importante ler a doutrina, pelo menos um autor por matéria. O artigo científico é uma leitura diferenciada. É um estudo mais concentrado, mais específico, mais direcionado e traz o que há de mais moderno na ciência jurídica. Por isso que nós, além de ler artigos científicos, também escrevemos, também produzimos ciência. E a jurisprudência, para quem é meu aluno no quinto ano, o pessoal fica meio traumatizado, né? STJ decidiu que a contestação é suficiente para não estabilizar a tutela provisória antecipada em caráter antecedente. Isso em 2018. Não pode, então, né? É apenas o agravo. Pode ser a contestação também. Maravilha. O aluno está anotando. Entendi. Em 2019, o mesmo STJ também decidiu que a contestação não pode. Como assim, professor? Teve uma decisão em 2018 dizendo que podia, em 2019 disse que não. E aí? E aí, você tem que estar atento às decisões mais atualizadas e estudar a jurisprudência. Então, percebam, o direito está cada dia mais dinâmico. Tenho que estudar a lei? Sem nenhuma dúvida. É a base para nós. Mas a jurisprudência, às vezes, quando você lê a Constituição, por exemplo, está escrito que pode prender o depositário infiel. No texto da Constituição brasileira está escrito que pode ter prisão civil do devedor de alimentos e do depositário infiel. Se você ler só o texto da Constituição, você erra na prova, você erra na vida. Porque o Supremo Tribunal Federal tem decisões, inclusive uma súmula vinculante, súmula vinculante 25, dizendo que o depositário infiel não pode ser preso. Então só a leitura da lei hoje não é mais suficiente. Essa é, então, né? Esse é o caminho do sucesso para o estudo do direito. Lei, doutrina, artigo científico e jurisprudência. Muito bem. Aqui no grupo você vai estudar muito jurisprudência. Nós estudamos acórdons, principalmente do Supremo Tribunal Federal, mas também de outros tribunais, né? Já tivemos acórdão de Tribunal de Justiça, como no caso Carandiru. Já tivemos acórdons da Corte Interamericana, como no caso Vladimir Herzog. Teremos esse ano o caso da Corte Internacional de Justiça. Nós vamos estudando decisões judiciais que compõem aí, né, a jurisprudência tanto do Supremo quanto de outros tribunais. Bom, gente, para fechar aqui a nossa primeira parte, já vou passar a palavra para o Saulo e para a Micaele. Mas eu preciso aproveitar essa oportunidade, que é a nossa primeira reunião, temos casa cheia, para falar sobre algumas ideias importantes para a vida. Nós temos aulas para a faculdade e temos aulas para a vida. Quando você pensa em carreira, existem muitos fatores que devem ser observados. Visão, metas, educação, valores, interesses. Mas no grupo de pesquisa, o que nós vamos buscar desenvolver principalmente são habilidades. Habilidades. E eu quero, muito rapidamente, sem tomar muito tempo de vocês, falar um pouquinho sobre essas ideias. Bom, as habilidades que são desenvolvidas já começam a apresentar resultados. Nós tivemos um projeto de elaboração de artigos em julho, férias de julho do ano passado, e os primeiros resultados já começaram a aparecer. Olha que alegria! No ano passado, quatro alunas, quatro acadêmicas, aprovaram trabalhos em eventos científicos da USP, da UEL, Estadual de Londrina, da Federal de Grande Dourados, USP Ribeirão Preto, a Beatriz, a Jade apresentou na UEL, num congresso internacional, né? Era uma parceria com a Universidade do Paraguai, e a Letícia e a Bianca apresentaram um resumo expandido lá na Universidade Federal de Grande Dourados. Olha que interessante, né? Alunas aí de vários semestres, a Beatriz, a Nete já estava no quinto ano, a Letícia e a Bianca já estavam no comecinho da faculdade,
primeiro ou segundo ano, se eu não me engano, e já apresentando trabalhos científicos, escrevendo as suas pesquisas, né? A Beatriz escreveu sobre os impactos da pandemia de Covid-19 no cenário tributário brasileiro. A Jade escreveu comigo, né? Tive a honra de ser co-autor desse trabalho, a admissibilidade de prova ilícita, pro réu, razoabilidade, proporcionalidade e direito comparado. A Beatriz, se eu não me engano, escreveu com o professor Renato, como co-autor, se eu não me engano, quase certeza. E a Letícia, a Letícia Bianca aprovaram um resumo lá no 5º Encontro Científico do curso de Direito da Federal de Grande Dourados, se eu não me engano, com o Gabriel Terenzi como co-autor, um dos nossos parceiros na pesquisa aí. Tivemos as meninas brilhando, então, em eventos científicos de universidades públicas. Depois, o meu amigo Saulo e a minha amiga Maria Luísa apresentaram trabalhos também em duas universidades federais. A Maria Luísa apresentou o trabalho Violência Psíquica contra Criança em Caso de Alienação Parental e a Possibilidade de Responsabilidade Civil do Alienador, escrito em coautoria comigo, lá na Universidade Federal do Ceará. Universidade Federal do Ceará. E o Saulo também escreveu comigo o projeto Victor e o Supremo Tribunal Federal como Corte Inteligente, o acesso à justiça na era digital num congresso da Federal de Minas Gerais. Aliás, algumas novidades desse novo normal. Foi muito engraçado que, por uma coincidência do destino, Letícia está confirmando que foi o Gabriel Terenzi mesmo o coautor com o trabalho delas. Por uma coincidência do destino, as apresentações do Saulo e da Maria Luísa foram no mesmo dia. Eu estive em Fortaleza e Belo Horizonte no mesmo dia, sem sair aqui de casa. Que coisa, né? É o novo normal, o novo normal. Aliás, é muito interessante participar de eventos em outras universidades. Eu até comentei com o Saulo isso, com a Maria Luísa, como o pessoal é muito organizado, né? Universidades federais de alto nível, os eventos são muito interessantes. Além de apresentar, você também assiste as pesquisas desenvolvidas por outras pessoas, então é algo que enriquece muito a vida acadêmica. Sem contar que essas publicações ficam no currículo, né? Já vai pontuando no seu currículo Lattes. E por fim, temos outros trabalhos em andamento, outros trabalhos aguardando autorização de revistas científicas, mas eu já anuncio aqui, olha que interessante, né? Os primeiros dois capítulos de livro que serão publicados pelo projeto de elaboração de artigos de férias de julho. Os meus amigos Saulo e Tiago Santos, que conseguiram aprovar, olha isso, padrão Toledo, você viu que resumo é mais tranquilo, né? Resumo, artigo, agora quando é capítulo de livro, ah, Brasil, aí a produção aumenta, né? Então, Tiago Santos e o Saulo escreveram dois capítulos, cada um escreveu o seu, né? Para o CAED JUS, o Conselho de Altos Estudos em Direito, publicação que vai sair agora em livro digital e livro físico também, né? Parabéns aí aos alunos por conseguirem. Percebam, queridos, que se você tiver boa vontade, disposição, você faz o seu futuro, né? Então, às vezes aqui o Saulo apareceu em dois eventos porque o cara se esforça, pô, porque o cara se dedica, estuda, fica lá pesquisando, né? Aí manda para o professor demora 2 anos para corrigir, quando devolve já nem lembra mais que tinha escrito, sim ou não? É, a vida não é esse todinho gelado que vocês estão imaginando, né? A gente também advoga, trabalha, né? Tem outras atribuições aí. Mas, antes tarde do que nunca, né? A gente devolve e quando dá certo, sai a publicação. Bom, queridos, esses são os primeiros resultados. Eu sei que temos outros que virão. O professor Paulo Rigamonte tem trabalhos já sendo aprovados também com alunos. A professora Lara Alencar tem trabalho nosso até em Portugal, esperando aprovação, né? Muito interessante o desenvolvimento que o grupo de pesquisa está tendo, não só na nossa universidade, como também em outras faculdades, no Brasil e no mundo, no Brasil e no mundo. Tem uma revista portuguesa que está quase autorizando, acho que já recomendou correções, já está quase para sair aí com a professora Lara, né, orientando alguns alunos nossos do grupo de pesquisa também. Vamos divulgar o livro assim que sair. E aí, gente, eu quero divulgar para vocês uma oportunidade maravilhosa que a Toledo está proporcionando aos alunos sobre um programa institucional de bolsas de iniciação
científica. Eu não vou falar muito sobre esse programa hoje, leia o edital, hoje como a gente está com o horário um pouquinho apertado, leia o edital e aí depois nós conversamos mais sobre essa oportunidade. Mas é uma bolsa, né, para quem quiser começar a desenvolver a pesquisa científica, tem que ter professor orientador, vai ter desconto na mensalidade, é um programa muito interessante. E para o currículo também é muito interessante. Eu vou lançar edital para convocar os alunos que queiram ser orientados por mim nesse programa. Vamos fazer um compromisso. Leiam esse edital com calma e aí nós vamos tirando as dúvidas depois, né? Ô Nicolas, fica no nosso... Eu vou colocar no blog. No nosso blog fica o link, tá bom, Nicolas? Da nossa gravação de hoje. Então dá uma olhadinha, porque as inscrições são até 12 de maio, gente. Até 12 de maio, mas é um programa sensacional aí de incentivo à pesquisa, inclusive com bolsa para os alunos que forem aprovados. Beleza? Dá uma olhadinha aí, uma novidade do semestre. Parabéns ao professor Renato por trazer essa oportunidade para nós, né? Sempre muito importante o incentivo à pesquisa científica. Leiam o edital com calma e depois nós conversamos melhor sobre isso. E agora, para finalizar a minha primeira parte, a minha primeira apresentação, eu quero refletir com vocês rapidamente sobre algumas ideias que são fundamentais para quem está começando a faculdade, mas para quem está na faculdade também. Estudar é hábito, mas enquanto não for, exige disciplina e perseverança. Gente, quando eu vejo um grupo de pesquisa com mais de 100 alunos num sábado de manhã, você poderia estar dormindo, poderia estar fazendo uma caminhada. Se bem que agora com Covid nem isso não dá mais, né? Mas você poderia estar assistindo Netflix, poderia estar tomando um café da manhã, e aí você fala, professor, mas eu estou tomando um café da manhã, né? Estou aqui com o meu pão de queijo, com o meu cappuccino. Então, não, tudo bem, filho, mas assim, presta atenção na aula, né? O negócio é o seguinte, estudar é hábito, mas enquanto não for, exige disciplina e perseverança. Quero falar muito rapidamente sobre isso para a gente começar o primeiro tema, que é a decisão do Supremo sobre a liberação dos templos religiosos em época de pandemia, em tempos de pandemia. Mas eu aproveito essa primeira oportunidade, é a única reunião do ano que eu faço isso, né? A única reunião do semestre que a gente reflete um pouquinho com os alunos sobre algumas questões que são importantes para a vida. No livro Alice no País das Maravilhas, do Lewis Carroll, tem uma frase muito interessante que diz... Alice está meio perdida e ela encontra um gato e ela pergunta, para onde vai essa estrada? E o gato responde para ela, para onde você quer ir? E a Alice diz, eu não sei. E aí o gato responde, finalizando a questão filosófica, né? Para quem não sabe onde vai, qualquer caminho serve. Para quem não sabe onde vai, qualquer caminho serve. Então a primeira pergunta que eu tenho para te fazer nesta manhã de sábado é, para onde você quer ir? Professor, tem alguma analogia? Porque na história era um gato e o senhor também é um gato. Nossa, essa foi terrível, Brasil. Essa foi terrível. Mas eu pensei muito antes de fazer, achei que seria uma piada boa. O pessoal está aí rindo pela amizade. O Thiago disse que na edição a gente corta isso. Essa parte a gente não conta, mas vamos voltar ao que interessa, né? Para onde você quer ir? Essa é a pergunta, essa é a pergunta. Então, queridos, olha, professor, eu tenho o sonho de ser advogado, eu tenho o sonho de ser juiz, tenho o sonho de ser promotor de justiça, eu tenho o sonho de ser procurador, de ser defensor público, de ser delegado. Então, queridos, para onde você quer ir? Porque você precisa estabelecer metas e mudar a sua vida para conseguir realizar os seus sonhos. Essa é a reflexão. Tem um professor que eu recomendo demais a leitura. Leiam tudo que esse homem escreve, assistam tudo que ele posta no YouTube. Professor Mário Sérgio Cortella, que diz, o impossível não é um fato, é uma opinião. Parece impossível hoje, né? O Walt Disney dizia isso, eu gosto do impossível porque lá a concorrência é menor. É impossível até que você realize isso. É impossível até que você consiga realizar. Então, quando o professor Renato fez a apresentação do meu currículo,
e ele falou, olha, o professor Macir ganhou um prêmio numa universidade americana. Quando que eu imaginei que um menino de Santa Fé do Sul, a grande Santa Fé, uma cidade pequena do interior do estado, estaria numa universidade americana, na capital dos Estados Unidos? Eram mais de 210 equipes do mundo todo, né? 26 países. E graças ao bom Deus, Deus foi muito bom comigo e agraciou com um prêmio internacional. A gente tem outros alunos aqui no grupo que já foram para Harvard, pela Toledo, inclusive, que já foram para Portugal fazer mestrado. A professora Lara é um exemplo disso. Foi aluna nossa, está terminando mestrado em Lisboa. O impossível não é um fato, é uma opinião. Mas é claro, né? Tirando chuva, nada cai do céu. Ou você corre atrás dos seus objetivos ou não vai acontecer. Bom, eu percebo, e essa é uma obra que eu gosto muito, A Criação de Adão, de Michelangelo, que as novas gerações estão perdendo a noção do esforço, da dedicação. Ah, professor, mas aquele texto é muito difícil. Ah, professor, mas tem muita coisa para ler. Filho, você está numa faculdade de direito e você não quer ter matéria? Olha quantas leis nós temos. Tem um livrinho chamado Vade Mecum, que é desse tamanho, que é um pedaço da legislação brasileira. Você tem que estar predisposto à leitura. As novas gerações estão perdendo a noção de esforço, de dedicação. O teu pai, na sua idade, já tinha família, já tinha filho para criar, já estava trabalhando. Tem uma galera hoje com 40 anos dentro de casa pensando o que vai fazer da vida. Então, dedicação, esforço, tem que fazer acontecer. Professor, mas eu não tenho tempo, eu trabalho, eu tenho filho. Cada um tem uma história. Se você tiver 30 minutinhos no seu dia, já é muita coisa. Olha quanto tempo você fica no Instagram, Facebook, Twitter, Tinder. Ok, Brasil. Tinder? É. Agora na pandemia tá meio complicado, hein? O negócio é o seguinte. Organize a sua vida para ter tempo. Para ter tempo de estudo. Bom, então se esforce, se dedique, faça acontecer. O professor Clóvis tem uma passagem, e eu gosto muito do Clóvis de Barros Filho, recomendo, leiam tudo que esse homem escreve, leia, assista todos os vídeos que ele posta. Ele estava fazendo doutorado na França com o professor Pierre Bourdieu. Fraco, né? Fraco. Pierre Bourdieu, um dos grandes nomes das ciências sociais no mundo. E a grande questão é que o Clóvis estava assistindo uma aula, ele gravava as aulas. Chegava em casa, ele dividia o quarto com um menino chamado Joaquim, não sei se você conhece, mas ele ficou famoso no Supremo Tribunal Federal porque ele foi o relator da ação penal 470, o Mensalão. Clóvis de Barros estudava com Joaquim Barbosa na Europa. É, meu amigo, é isso aí. E aí, no final das contas, ele assistiu uma aula do Pierre Bourdieu, chegou em casa, estava ouvindo a aula e não entendeu. Aí ele ouviu de novo, não entendeu de novo, lembrando que a aula é em francês, né? Escreveu no papel, leu, não entendeu. Aquilo causava um mal-estar nele, né? Na outra aula, ele chegou humildemente e falou, professor, eu não entendi o que o senhor disse nessa frase. E o professor Pierre Bourdieu olhou para ele e disse, mas isso é tão elementar. Elementar é básico, né? Pô, você não entendeu isso, cara? Isso é tão básico, isso é tão elementar. E aí o professor Clóvis fala, nossa, cara, isso dói na alma, isso dói no fígado, né? Como elementar? Como pode ser elementar? Como pode ser básico um negócio que eu li e não consegui entender? E ele tem um vídeo muito famoso falando sobre isso, né? Sobre ter culhões, sobre ter brio na hora de estudar. E eu peguei um pedacinho da fala dele, que ele diz o seguinte... Você precisa sentar a bunda na cadeira e melhorar a sua capacidade de pensamento. Faça alguma coisa de gente. Tenha culhão, tenha sangue, reaja. É o brio que levará você a progredir intelectualmente. Porque estudar, aperfeiçoar a capacidade intelectiva ou pensar com competência é tão esforçado quanto ter músculos. Exige empenho, exige bunda na cadeira. O resto é só preguiça e covardia. Então fica aí a reflexão, né? Para que vocês se dediquem o máximo que puderem estudando na graduação. O desafio, portanto, é desenvolver autonomia e senso crítico. Aqui nós temos um quadro muito famoso do Rodin, né?
dizendo a importância do pensamento. A gente não pode ser um aluno que apenas reproduz o que o professor fala. Ouvi na aula, memorizei, gravei e saio repetindo. Não, filho, você tem que confrontar o professor muitas vezes. Professor, não entendi. Claro que respeitosamente, né? Professor, não entendi isso. Ou então, essa decisão do Supremo, não concordo com isso. Na aula, no primeiro ano ontem, quando eu falei sobre união estável simultânea, muitos alunos falaram, professor, não faz sentido. O cara tinha duas famílias, o Supremo vai proteger só a primeira? Isso é imoral. Pois é, tem que analisar com calma, né? Tem que analisar e refletir sobre o que está pensando. Eu estou dizendo isso porque eu não sei se você percebeu, mas nós vivemos na sociedade do conhecimento. A sociedade do conhecimento é uma sociedade que o maior ativo, o maior bem, a riqueza, o ouro dos nossos dias, o petróleo dos nossos dias, na verdade é o pensamento, é a inteligência. Porque uma ideia muda o mundo. Dá uma olhada nessa tela e pensa se você consegue viver hoje sem alguma das coisas que estão aí para vocês. Tudo isso são ideias. Tudo isso nasceram pequenos e se tornaram grandes. O Instagram, por exemplo, que tem um brasileiro como criador, né? Tem um livro muito interessante, o clique de $1 bilhão. Duas pessoas criaram o Instagram e venderam por $1 bilhão depois. Então hoje nós vivemos numa sociedade do pensamento, da inteligência, do conhecimento. Quanto mais você se dedicar, maiores são as chances de ter sucesso na vida. E eu trago um exemplo aqui do Reed Hastings, que criou a Netflix porque estava cansado de pagar multa em locadora. Ele alugava o filme, esquecia de devolver, eu já fiz muito isso. Vocês nem sabem mais o que é locadora. Existia um tempo, queridos, em que para você assistir um filme que não fosse no cinema, ou era na Globo, ou você tinha que ir num lugar que tinha um monte de DVD. Aí você me pergunta, professor, o que é DVD? E eu percebo que eu estou ficando velho, né? A grande questão é que o Reed Hastings, ele ficou cansado de pagar multa e começou uma ideia que hoje se chama Netflix, que está confrontando impérios, a exemplo da TV Globo. Tem algumas entrevistas que dizem que os diretores, né, o CEO da Globo, enfim, a diretoria da Globo, quando ficou sabendo, a Netflix falou, isso daí, ninguém vai dar atenção, brasileiro gosta mesmo é de TV. Parece que erraram um pouco na análise, né? Depois da Netflix, outras plataformas de streaming surgiram no Brasil e no mundo, e agora a Globo está se dedicando ao Globoplay. A Globo teve que vir para o mundo, para o universo da Netflix. Bom, gente, então vamos qualificar o pensamento. Professor, e como que eu faço para pensar melhor? Eu vou te dar uma dica. Se um dia, daqui 20 anos, alguém falar assim, olha, a gente estudou na Toledo, teve aula com tal de Moacir, o que ele ensinou mesmo? Se você puder se lembrar disso, eu vou ficar muito feliz. Ele ensinou que eu preciso ler cada vez mais. Essa é a aula que eu gostaria que você levasse para a sua vida. Eu preciso ler cada vez mais. Leia sobre tudo. Quer ler Harry Potter? Leia Harry Potter. Quer ler 50 Tons de Cinza? Seja feliz, meu filho. Mas assim, leia o máximo que você puder. A gente sabe que na escola, muitas vezes, os alunos acabam não tendo tanto interesse porque pegam Quincas Borba, pega Dom Casmurro, pega Memórias de um Sargento de Milícias, O Cortiço. São livros fantásticos, são clássicos, mas às vezes, para a sua idade, você não tem tanto interesse assim, né? E aí, quando você tem que estudar um livro, tem que ler um livro, porque tem uma prova, já gera uma certa experiência traumática. A leitura não tem que ser um fardo, leitura não tem que ser uma obrigação, leitura tem que ser prazeroso. Então comece a ler os livros que mais te interessam e quando você pegar o hábito da leitura, você vai ler qualquer coisa. Bom, ler exige uma postura ativa. Ler e estudar, né? Na verdade, você não pode só ficar lendo como se estivesse lendo revista. Você lê, grifa o que é mais importante, anota as ideias principais.
Só assim para você ir aprendendo a matéria. Senão você lê hoje, daqui 15 dias você não lembra mais. Então tem que ler anotando, grifando, conversando com os amigos, conversando com o pai. Eu tenho alguns amigos que a gente se liga para falar de livro às vezes, né? Cara, li um livro muito interessante, você tem que olhar. E aí a gente vai trocando ideia e você vai memorizando as questões mais importantes, né? Bom, aprender sempre. Essa é a ideia. E você pode aprender não só pelos meios tradicionais, né? A gente tem o Twitter. Olha só como temos professores importantíssimos no Twitter, né? Professor Timothy Heman, professor Rodrigo Becker, professor José Miguel Garcia Medina, Conrado Hubner da USP, Flávio Martins, professor Madeira. Tem muita gente boa produzindo conteúdo relevante nas redes sociais. Professor José Miguel Garcia Medina, professor de processo civil. O Timothy fala muito de direito constitucional e direitos humanos, promotor de justiça no Paraná. O professor Rodrigo Becker é AGU, advogado da União, escreve muito sobre direito americano, muito interessante. Conrado Hubner, da USP, professor Madeira, do Mackenzie, professor Flávio Martins, que é do Damásio. Então a gente tem muito conteúdo bom nas redes sociais. Depois, esses slides vão ficar para vocês, tá? Não precisa anotar agora que vai chegar para vocês. No Spotify, gente, tem muita coisa boa também. Estou indicando 6 podcasts. Salvo o Melhor Juízo, entrevistas com o pessoal do direito, podcast Saindo da Caverna, professor Flávio Martins e Guilherme Madeira, o podcast Aberratio Ictus, do professor Marcelo Misaka, nosso professor na Toledo, juiz de direito, está fazendo doutorado na UEMP também, onde eu faço doutorado, é mestre pela UEMP. O professor Misaka tem o Aberratio Ictus como podcast. Estou indicando Praia dos Ossos, já indiquei aos meus alunos desse ano, estou indicando a todos agora. Estou indicando Primocast, desenvolvimento pessoal, finanças, pensar um pouco sobre como ganhar dinheiro, é importante também, né? Primocast com o Thiago Nigro. E o podcast Daria um Livro, com entrevistas com grandes nomes aí do Brasil, né? Grandes autores, vale muito a pena. Gente, você sabe que o homem, ele ficou progredindo ao longo dos anos, mas a gente voltou para as origens, porque a gente descobriu que para ter uma vida boa, você tem que fazer o básico. Como assim, professor? Você tem que ter uma boa noite de sono, você tem que fazer exercício físico, uma alimentação saudável e ocupar a sua mente com coisas que desenvolvam o pensamento, desenvolvam o cérebro. Aí o podcast contribui para isso. Vai fazer uma caminhada, que é importante para a sua saúde? Vai ouvindo o podcast. Pessoal que tem que ajudar a mãe limpando a casa, lavando a louça, ouve um podcast. Isso é otimização do tempo. Vai para academia, ao invés de ficar ouvindo aí funk, Tati, quebra barraco, vai ouvindo um podcast de vez em quando. Tem que ser todo dia, não, mas vai aproveitando os momentos. Pessoal que viaja, né, pega a van, agora não, mas quando tem, vai aproveitando o seu tempo, ouvindo coisas que vão acrescentar para a sua vida. Então ficam essas indicações. E eu finalizo a nossa apresentação com a frase do professor Clóvis, de que a felicidade, ela tem que ser o percurso e não a chegada. Ah, professor, quando eu conseguir um emprego, eu vou ser feliz. Quando eu comprar meu carro, eu vou ser feliz. Quando eu colocar silicone, eu vou ser feliz. Quando eu emagrecer, eu vou ser feliz. Quando eu arrumar um namorado, uma namorada, eu vou ser feliz. Não, filho, a felicidade não pode ser o futuro. A felicidade tem que ser o agora. Então aprenda a ser grato pela sua vida, a comemorar as pequenas vitórias. Gente, nós perdemos aí 3 mil, 4 mil pessoas por dia nessa pandemia. É um privilégio quem não teve perdas na família. É um privilégio você olhar para dentro da sua casa e encontrar as pessoas que você ama. A felicidade tem que ser agora. A felicidade tem que ser agora. Dificuldade todo mundo passa. A gente tem problemas graves, tem problemas sérios, mas a gente tem que valorizar o que nós temos hoje. Eu espero que você seja muito feliz no grupo de pesquisa, na sua faculdade, assim como eu fui quando fui aluno e como eu sou agora sendo professor de vocês. Muito obrigado pela atenção de todos. Falei um pouco mais do que deveria, mas a primeira reunião do semestre é sempre importante deixar uma imagem, uma mensagem
inicial. Sejam todos muito bem-vindos ao grupo de pesquisa. E agora, então, nós vamos começar para valer, né, a nossa reunião com a apresentação do Saulo e da Micaele. Bom, gente, feita essa breve apresentação, eu tenho 13 alunos na segunda sala e tenho 91 na primeira sala. Então, gente, agora eu quero passar a palavra de imediato para o primeiro aluno que fará a exposição, o aluno Saulo Capelari Júnior, que vai expor o voto do ministro Cássio Nunes Marques. É isso, né, Saulo? Bom dia, Saulo. Bom dia, professor. Tudo bem? Tudo bom, e você? Tudo certo, graças a Deus. Belo o blazer, senhor, tá tudo bem? Que elegância, parabéns. Via caráter para esse evento, né? Esse é o padrão Toledo de qualidade, hein? Então, nossa, Saulo, sim, vai começar, Saulo vai começar a exposição aqui, com a palavra o Saulo. Saulo, você tem até 15 minutos, né? Fique à vontade, na sequência, a Micaele. Ô, professor, só o pessoal do Link 2 tá funcionando. Pessoal da sala 2. Consegue ouvir bem? Só manda um ok para mim. Nossa, estou vendo na sala 2, tenho que mandar um abraço especial. Meu amigo Hugo Vinícius Moreira Gonçalves, grande Hugão, trabalhamos juntos, né? Bons tempos de CDHU, meu amigo. O Hugo, eu tenho o prazer de ser padrinho de casamento, né? Acho que o Hugo estava meio sem amigo para chamar, mas é para mim é uma honra, né? Se tem nenhuma dúvida. Fico muito feliz, o Hugo, que é advogado também, aluno, ex-aluno de Toledo, uma alegria reencontrar os amigos aí, prestigiando a reunião. Muito bom, gente. Com a palavra, então, só confirme para mim, por gentileza, todo mundo consegue ouvir bem na sala 2? O Lair está dizendo que ainda... Deixa eu ver aqui. O áudio só meu ou do professor Monster também? Não consegue ouvir, Lorena? Não consegue? Aqui não sai o áudio. Do Saulo não sai o áudio? Moacir, eu tô com o microfone aberto só em uma sala, como a gente fez ontem. Abro nas duas? Não, abre nas duas, Saulo. Abre nas duas. Agora sim, pessoal. Pessoal da sala 2, consegue ouvir bem? Ah, show. Saulo, se não abrir o microfone, cara, eu acho que fica um pouco difícil do pessoal ouvir na outra sala. Só acho, né? Ontem no teste a gente não abriu, falei, ah, vou até perguntar para o Micael, será que a gente abre? Eu falei, acho que não. Então... Mas eu ouço bem, Saulo, e sem microfonia nas duas salas, tá? Fica à vontade aí. Perfeito. A fala é sua. Vamos lá então, deixa eu só abrir meu material aqui. Perfeito. Vamos lá então, pessoal, bom dia. O professor Moacir já me apresentou, faço questão de agradecer, professor Moacir, pelas palavras que o senhor disse quando apresentava os nossos trabalhos. É muito gratificante porque a gente vê o resultado daquilo que a gente investiu durante estes últimos meses e tenho certeza que bons frutos ainda serão colhidos. É, em nome do professor Renato, cumprimento o professor Renato, coordenador do curso de Direito, em seu nome estendo cumprimento a todos os presentes, cumprimento a pessoa do professor Moacir Miguel de Oliveira, coordenador do grupo de pesquisa, em seu nome estendo os meus cumprimentos à minha companheira de apresentação, acredito, até mencionei com o professor Moacir, acredito que essa será a minha última apresentação no grupo de pesquisa como graduando em Direito pelo Centro Universitário Toledo, portanto, é bastante significativo. Pessoal, o professor Moacir mencionou, eu fiquei responsável pela apresentação do voto do ministro Nunes Marques na arguição de descumprimento de preceito fundamental 701 de Minas Gerais. Antes de adentrar no mérito da apresentação, é válido ressaltar, eu sei que a maioria já teve controle de constitucionalidade, mas bem por cima, para que o pessoal dos primeiros anos também compreendam, nós estamos falando de uma arguição de descumprimento de preceito fundamental. É uma ação de controle concentrado de constitucionalidade, está consagrada lá no artigo 102, parágrafo 1º da Constituição e regulamentada pela Lei 9882 de 1999. Né, nós temos aí duas modalidades, a modalidade incidental de controle de constitucionalidade, que será aquela quando houver ali um relevante fundamento da controvérsia constitucional sobre lei ou ato normativo federal, estadual ou mesmo municipal, e a que nos interessa,
Ah, lembrando, incidental até mesmo atos normativos antes da Constituição. Mas a que nos interessa é a DPF autônoma. Essa DPF autônoma, ela tem por objeto exatamente evitar ou reparar uma lesão a preceito fundamental resultante de ato do poder público, certo? A arguição que estamos tratando aqui é 701, de relatoria do ministro Nunes Marques. O requerente é a Associação Nacional de Juristas Evangélicos, ANAJURI, e a ementa da decisão diz o seguinte: proibição da realização de cultos religiosos presenciais, extrapolação de poderes incompatíveis com a ordem constitucional vigente, liberdade de consciência e de crença, livre exercício dos cultos religiosos, garantia de proteção aos locais e suas liturgias, reunião de fiéis e aspecto absolutamente essencial da religião. Alguns argumentos levantados inicialmente nesta DPF diz respeito a DPF, ela foi impetrada contra o artigo 6º do decreto 31 de 2020 do município de João Monlevade, em Minas Gerais, bem como outros decretos estaduais e municipais por toda a federação, exatamente por entender que, diante da implementação de medidas restritivas, de medidas sanitárias de combate à pandemia do novo coronavírus, Covid-19, estariam sendo feridos alguns direitos, tais quais o direito à liberdade religiosa, à liberdade de crença, de consciência, até mesmo a laicidade do Estado, certo? Lembrando que eles aduzem que houve uma irrestrita suspensão das atividades religiosas. Esse é o argumento que a Ana Júlia utiliza, né? O trecho deste artigo mencionado diz o seguinte: ele decreta a suspensão temporária dos alvarás de localização e funcionamento de autorizações emitidos para a realização de atividades com potencial de aglomeração de pessoas para o enfrentamento de situações de emergência pública causada pelo agente coronavírus. Portanto, como dito, os direitos constitucionais violados estão ali consagrados no artigo 5º da Constituição: direito fundamental à liberdade de locomoção, laicidade do Estado, liberdade de consciência e de crença, são os principais deles. A ANAJURI, portanto, requereu o deferimento de uma medida cautelar no intuito de determinar a suspensão do artigo 6º deste decreto 31 de 2020 do município de Minas Gerais, bem como a suspensão destes outros decretos que foram suscitados, certo? Decretos estes que determinam ali a suspensão, a vedação, a proibição de atividades religiosas na modalidade presencial. O ministro, ele ainda determinou a adoção do rito especificado pelo artigo 5º, parágrafo 2º da Lei 9882. Este rito nada mais é do que uma possibilidade de manifestação por parte dos órgãos ou autoridades que emitiram estes decretos. E aí os municípios, né, principalmente, sustentaram ali alguns pontos. Eu menciono a vocês, por exemplo, o argumento do município de Bebedouro, aqui do interior do estado de São Paulo também. Ele aduziu que a legitimidade do decreto municipal está amparada principalmente pelo decreto do Estado de São Paulo número 64994 de 2020, mas também pela decisão do Supremo Tribunal Federal na ação direta de inconstitucionalidade 6341, que é aquela DI que reconheceu ali a competência concorrente dos estados, municípios e Distrito Federal na elaboração, confecção e edição de medidas de combate à pandemia do novo coronavírus. O município de Cajamar, em Minas Gerais, sustentou que a legitimidade de tais medidas está exatamente de que a liberdade religiosa, ela não pode se sobrepor às medidas sanitárias que visam a proteção da própria vida. O município de Armação dos Búzios apresentou um argumento no sentido de que
o decreto já fora... Só travou para o Nicolas, pessoal? Para mais alguém travou? Saulo, para mim tudo bem aqui. Ah, normal. Perfeito, então. Perfeito, obrigado. O município de Armação dos Búzios, então, já apresentou falando que o decreto já fora revogado e o direito à liberdade religiosa já está sendo devidamente tutelado, e o município de Serrinha, na Bahia, também seguiu no mesmo sentido. A Advocacia Geral da União sustentou alguns pontos muito interessantes. Né? A AGU sustentou ilegitimidade ativa da Associação Nacional dos Juristas Evangélicos, sustentou a inobservância do princípio da subsidiariedade, uma ausência de indicação dos atos impugnados. Isso aqui é muito interessante, certo? No sentido de que o ato impugnado foi o artigo 6º do decreto 31. Todavia, os demais decretos não foram ali devidamente impugnados. Ademais, sustentou a impossibilidade do controle abstrato de normas com eficácia exaurida e uma ofensa meramente reflexa à Constituição Federal. Lembrando que o Centro Brasileiro de Estudos em Direito e Religião, CEDIRE, ingressou no feito como amicus curiae. Os pontos abordados pelo ministro são os seguintes. O ministro, senhoras e senhores, inicialmente acatou o pedido liminar formulado na inicial, exatamente para determinar a suspensão do artigo 6º do decreto 31, bem como ali os demais decretos estaduais e municipais. O ministro ainda salientou que a Procuradoria-Geral da República manifestou-se, posicionou-se em outras ADPFs, quais sejam a DPF 810 e 811, que foram ajuizadas posteriormente à DPF 701, no sentido de que a Constituição ela assegura a liberdade religiosa e assistência espiritual como algo essencial para que muitas pessoas possam ali enfrentar a pandemia que está instaurada até o presente momento. O ministro ainda entendeu que as preliminares suscitadas pela AGU não merecem prosperar, e afirmou que a ANAJURE, Associação Nacional dos Juristas Evangélicos, possui sim legitimidade ativa, pois demonstra ali pertinência temática. No entanto, existem divergências no próprio Supremo Tribunal, em alguns momentos reconhecendo a legitimidade, em outros momentos não reconhecendo a legitimidade, mas a fim de tutelar o acesso à justiça, o ministro Nunes Marques entendeu por possibilitar ali por reconhecer ali a legitimidade ativa. A questão da subsidiariedade, o ministro adulto, que não é um obstáculo, tendo em vista que os decretos municipais e estaduais são medidas muito, muito severas. Em outro momento, ele afirmou que a ofensa à Constituição não é uma ofensa meramente reflexa, tendo em vista que a impugnação recai sobre atos normativos municipais e estaduais. Eles eliminam por completo, sem prazo e sem proporcionalidade, a liberdade de culto e religião. Pessoal, ossos da atividade online, viu? Quando vocês ouvirem um barulho ali, minha cachorra querendo sair do quarto. Mas não vou levantar, não. Qualquer coisa, me avisem se atrapalhar, por favor. Vejam bem, continuando. Portanto, não é uma... A questão da subsidiariedade, ela é normal, ela não, normal entre aspas, né? Ela não é um obstáculo, porque são medidas muito severas, e o ministro ainda expôs que o artigo 5º, inciso 6º, ele está sendo diretamente violado, tendo em vista ali o direito à inviolabilidade, à liberdade de crença e de consciência. O ministro Nunes Marques, então, conhece a ação no mérito e afirma que a autora, AnaJURE, tem razão em tudo aquilo que postula na inicial. Portanto, restou demonstrado ali que o ministro ele ainda ponderou, né, um ponto interessante do voto do ministro, que ele sustentou que
a proibição total dos cultos religiosos de maneira presencial representa uma extrapolação de poderes, certo? Pois trata, ele aduz que estes decretos tratam os serviços religiosos de maneira supérflua. Este é um argumento apresentado. Né? O ministro ainda diz que a Constituição prevê, sim, a laicidade do Estado, no entanto, tutela ali os direitos religiosos de maneira presencial, essencial para a celebração de certos ritos e de certas crenças. O ministro fundamentou também, utilizando o caso South Bay United Pentecostal Church versus Newsom, onde a Suprema Corte dos Estados Unidos da América considerou legítima a restrição de público em cultos religiosos, considerando inconstitucional a proibição completa dos cultos religiosos de maneira presencial. É, galera, peraí que a cachorra venceu. Estamos apresentando no oferecimento Unitoledo. Sim ou não? Não dá, galera. Que é isso? Como que pode? A gente ama tanto bichinho, é pior que dá raiva. Vamos lá, então. Voltando aí. Então, vejam bem. O ministro, ele fundamentou essa questão neste caso, julgado pela Suprema Corte dos Estados Unidos. E ele ainda salienta num argumento bastante delicado, se não me engano, na minha concepção, pelo menos um dos mais delicados que eles utilizaram, que foi que o ministro Cássio Nunes Marques aduziu que uma proibição categórica dos cultos não acontece nem em estado de sítio e nem em estado de defesa. Então, por que aconteceria agora? Certo? Um argumento bastante delicado. Ele salienta ainda que, por exemplo, serviços de transporte, farmácias, mercados estão em funcionamento, até mesmo em lugares menores, observando ali as medidas sanitárias de prevenção à pandemia do novo coronavírus, o que por si só justifica a continuidade dos serviços religiosos presenciais. O ministro sugere que é possível, sim, a reabertura, toda vez de maneira prudente, de maneira cautelosa, observando tais medidas. O ministro ainda cita em seu voto a lei 6630 de 2020 e o decreto 41913 de 2021, ambos do Distrito Federal, que permitem a realização de cultos, missas, rituais de quaisquer credos ou religiões, desde que sejam respeitadas algumas medidas de segurança, isso nas palavras do próprio ministro, certo? Caminhando para a parte final, portanto, o ministro ele entende que diante do contexto pandêmico, a atividade religiosa ela é essencial e, portanto, responsável por conferir ali um acolhimento, um conforto espiritual. Por isso, reconheceu também o perigo da demora. Ante o exposto, então, meus amigos, o ministro, ele entendeu o seguinte, ele concedeu a medida cautelar, certo, para suspender esses decretos, em específico o artigo 6º do artigo do decreto 31 do município de Minas Gerais, o distrito, ainda veja bem, foi contra ali a decisão da ADI que eu mencionei anteriormente, determinando que os municípios, o Distrito Federal e os estados são proibidos de editar decretos ou atos administrativos que proíbam ali por completo a celebração, as celebrações religiosas de maneira presencial. E, por fim, determinou que todas as religiões, certo? Quem propôs a DPF foi a Associação Nacional de Juristas Evangélicos, mas entendeu-se que aquilo varia para todas as religiões. E, portanto, fora determinado que elas seguissem as medidas sanitárias relativas ali, ao distanciamento social, à limitação de presença, ao local arejado, uso obrigatório de máscaras, disponibilização de álcool em gel, aferição de temperatura, dentre tantas outras medidas pertinentes neste combate à pandemia do novo coronavírus. Esta é a minha apresentação, acredito que passei o mais importante do voto. Fico à disposição para qualquer solucionamento
para qualquer ponderação posteriormente, e passo a palavra ao professor Moacir. Muito obrigado a todos. Muito bem, parabéns ao Saulo pela exposição, e agora passo a palavra de imediato à acadêmica Micaele para que faça a exposição do voto do ministro Gilmar Ferreira Mendes. Palavra com você, Micaele. Bom dia, escutam bem? Tá com microfonia? Tudo ótimo e sem microfonia, graças ao bom Deus. Ótimo, ótimo, amém, amém. Então vamos lá, gente, eu vou apresentar aqui nas duas salas, calma, nesse momento que meu computador não é bom. Então, calma, vamos lá. Vamos torcer para ele não travar, que é um momento de muito silêncio, né, porque eu odeio esses momentos, mas tá bom, tá quase lá, uma já foi. Agora falta outra, eita, peraí. Calma. Só mais uma. E oi. Todos vêm? Estão vendo o que eu estou vendo? Que o PowerPoint não está respondendo. Vocês estão vendo o que eu estou vendo? Eu não vejo vocês, tá? Só para. Não, Micaele, por enquanto não. Não estão vendo. Tá abrindo agora, espera um pouquinho. Tá abrindo. Só um minutinho. É, o delay. Ih, agora travou mais. Espera um minutinho. É, agora saiu. As duas salas estão vendo. Não, calma. A primeira sala está aparecendo agora. Acabou de entrar. A segunda sala não está apresentando. Deixa eu só verificar aqui. Ah, vai entrar de novo aqui na segunda sala. Só coloca na segunda sala. Na primeira está ok. Tá pensando aqui, já. Acho que foi. Espera um pouquinho. Agora estamos nas duas. Pode ir, fica à vontade. Tá. Então vamos lá. Okay. Bom dia mais uma vez a todos os presentes nessa primeira e maravilhosa reunião do Grupo de Pesquisa de Jurisprudência e Direitos Fundamentais. Bom dia ao professor Renato, bom dia ao professor Moacir, ao meu parceiro de apresentação, o Saulo. Meu nome é Micaele Grazieri, gente, e hoje eu vou falar um pouquinho a respeito da ADPF 811, proferida pelo ministro Gilmar, que fala a respeito do fechamento dos templos religiosos e igrejas durante a pandemia. Muito bem, de antemão, né, como o Saulo já bem ressaltou, a natureza da ADPF é questionar a lesão a um preceito fundamental. E no caso, a parte autora aqui está questionando justamente o artigo 2º do decreto 65563 do Estado de São Paulo desse ano, alegando que o referido artigo desse decreto, ao fechar, né, proibir os cultos presenciais e demais atividades religiosas de caráter coletivo, estaria ferindo o direito fundamental à liberdade de religião, certo? Garantido respectivamente no artigo 5º, inciso 6º e artigo 19º, inciso 1º da nossa Constituição. Muito bem, isso é o que a parte autora alega. Feita essa contextualização inicial, eu vou passar agora para a fala do ministro. Gilmar, ele, antes mesmo de começar a sua argumentação, ele inicia sua fala falando a respeito da situação caótica vivida pelo Brasil naquela semana, naquele mês. No dia do julgamento, coincidentemente, era o Dia Mundial da Saúde, e nesse mesmo dia o Brasil alcançara a triste marca de 4.211 mortes. Então, logo de antemão, Gilmar, ele já demonstra que o cenário
que o Brasil estava passando não era dos melhores, né? E que a situação da administração da saúde estava, de fato, precária. E é justamente nesse cenário que o Gilmar vai apresentar para a gente o que ele chama de jurisprudência de crise. A jurisprudência de crise, gente, nada mais é do que um conflito entre direitos fundamentais. Um conflito que antes, quando a gente não tinha corona, não existia. Esse conflito entre direitos fundamentais, ele vem desse novo normal. Um exemplo muito bom que a gente viveu logo no comecinho da pandemia foi: decretou-se o lockdown e muitas pessoas começaram a questionar o direito fundamental de ir e vir. Muitas pessoas estavam falando, eu estou sendo obrigada a ficar presa dentro de casa, estão ferindo a minha liberdade. Então, esse conflito entre proteger a vida, proteger a saúde e, por exemplo, liberdade de ir e vir, é um clássico exemplo dessa jurisprudência de crise. E para a gente entender melhor, né, como que essa jurisprudência ela se instaurou nessa DPF, a gente vai precisar fazer uma linha do tempo. Porque a jurisprudência da crise não é um caso isolado, mas são vários outros casos. E a nossa linha do tempo começa na DPF que o Saul acabou de apresentar, a DPF 701, que questiona o artigo 6º, né, do decreto municipal de João Montevalde. E justamente esse decreto estava questionando se o Estado havia sido ou não laico, né, ao proferir um decreto que fechava, né, proibia o culto presencial, e falava que ao fazer isso, ele estava ferindo a liberdade religiosa. Esse ano, só que em outra data, a gente também teve a DPF 810, que estava questionando também o artigo 2º do decreto paulista 65563, e também estava questionando a respeito da liberdade religiosa. A parte autora também afirmava que esse direito fundamental estava, sim, sendo restringido. E, por fim, nós temos a nossa DPF, né, que é a DPF 811, que também está questionando o artigo 2º do decreto estadual. Por que que eu estou falando isso, gente? Porque, veja, nós temos 3 DPFs, certo? Nós temos estados diferentes, municípios diferentes e datas diferentes. Lembra que o Saulo falou da forma como a DPF 701 foi proposta, da forma como ela argumentou, que ela só provou e ela só comentava a respeito do artigo 6º do decreto estadual? A DPF 701, ela foi colocada de maneira muito aberta, ao passo que o que ela desejava era que todos os demais poderes públicos fossem proibidos de usarem o seu poder para decretar leis similares, ou seja, todos os demais estados e municípios estariam proibidos de, vamos dizer, legislar a respeito do fechamento dessas igrejas. Então, não poderiam haver mais decretos dessa natureza. E isso, segundo Gilmar, não existe. Não existe porque isso é controle prévio de constitucionalidade. Então, não é porque eu tenho o mesmo conflito, o mesmo questionamento acerca de um direito fundamental, que eu posso aplicar a mesma decisão em diversas ADPFs diferentes. A gente viu que a 701, o Nunes Marques considerou, falou, não, tá errado, não pode fechar. Agora, na 811, o Gilmar, ele vai bater muito nessa tecla da jurisprudência da crise, do cenário que a gente está vivendo e desse controle prévio de constitucionalidade que não existe. Então, ele não poderia aplicar a mesma decisão em uma DPF diferente simplesmente por tratar de um mesmo conflito de direito fundamental. Dito isso, ele começa uma série de provocações. Provocações que dizem respeito da necessidade de se decretar uma medida como essa. Essa proibição, ela consiste em proibir as pessoas de professarem a sua fé ou os cultos presenciais. E se está proibindo o culto, essa proibição é de caráter definitivo ou de temporário? Uma tecla que ele bate demais é a respeito
da eficácia dessa medida, da eficácia do lockdown. Ele cita que em diversos outros países, como Estados Unidos, China, Japão, Alemanha, França, Inglaterra, também houve o fechamento dos centros religiosos. E não pensem que esse fechamento foi pacífico, porque também houve questionamentos acerca da legalidade, do conflito entre os direitos fundamentais, mas em todos esses países, os governos entenderam que a liberdade religiosa não estava sendo restringida. Não estava sendo restringida porque as pessoas ainda poderiam crer ou não em um Deus ou em alguma outra coisa. Então, não havia, de fato, uma restrição. O que estava havendo era a limitação do culto presencial para proteger a vida e a saúde dos fiéis e, consequentemente, a coletividade como um todo. E é aí que a gente entra. O direito à liberdade religiosa, gente, não é um direito maciço. Ele é um direito que ele vai se subdividir num fórum interno e num fórum externo. O fórum interno é o seu direito garantido pelo Estado de poder escolher acreditar ou não em alguma coisa. Como você tem esse direito pertence a você, à sua intimidade, a gente diz que ele é absoluto. O Estado não pode tirar esse direito de você. Por sua vez, o nosso fórum externo é a capacidade que a gente tem de confessar a nossa fé, de colocar a nossa fé em exercício, nos cultos presenciais, no caso. Esse direito é relativo. E é relativo por quê? Porque no artigo 9º da Convenção Europeia de Direitos Humanos e no artigo 5º da nossa Constituição, respectivamente nos incisos 6º e 8º, esse direito à liberdade religiosa, ele está previsto mediante uma reserva legal. Ou seja, como a gente depende de uma lei para a gente saber como funciona o exercício, essa reserva legal faz com que esse direito se torne relativo. Então, quando a gente limita os cultos presenciais, a gente não está cerceando a liberdade religiosa. Se a gente tivesse, a gente ia proibir isso aqui, ó. A gente está limitando isso daqui, limitando temporariamente por conta da pandemia. É o que afirmou o ministro. A parte final do voto, o Gilmar vai falar a respeito do constitucionalismo formal e material. Basicamente, para especificar se o Estado de São Paulo agiu ou não com excesso. Ok, nós vimos que o direito à liberdade religiosa não foi cerceado. Nós também vimos que o Estado de São Paulo agiu dentro do que ele podia fazer. Mas ele agiu com excesso? Né? Como haveria outra forma de se agir? É isso que ele vai provar aqui agora. O constitucionalismo formal, gente, ele é previsto constitucionalmente nos artigos 23 e 30 da nossa Constituição. Basicamente, é o poder que os estados, os municípios têm de, vamos dizer, decretar coisas que tratam de matérias, por exemplo, da saúde, assistência pública. Então, o Estado de São Paulo, ao usar desse poder para decretar essa lei, ele basicamente estava se preocupando com a saúde da sua população em virtude do alto número de contágios e de mortes que a gente estava vivenciando. Então, nessa parte, não tem muito segredo, ele agiu dentro do que a Constituição prevê. Agora, o constitucionalismo material, ele é um pouquinho mais difícil. Por quê? Porque o Gilmar, ele vai dizer que nessa parte, os estados, eles têm que procurar uma justa medida entre dois direitos fundamentais que estão ali conflitantes. Essa justa medida, ela deve ser proporcional e ela precisa se adequar da melhor forma à realidade. Então, quando a gente tem um direito fundamental, por exemplo, o direito à liberdade religiosa, não é só o Estado não interferir nesse direito. É o Estado, além de não interferir, não deixar de proteger. Então, nem cercear e nem proteger de menos. Isso seria uma justa medida, certo? Então, ao proibir esse excesso, né, esse excesso, vamos dizer, de não proteção, a gente consegue garantir a justa medida. Então, Gilmar afirma, pois bem, nós temos o direito à vida e o direito à saúde, que estão em situações críticas, porque a gente não está conseguindo garantir isso. A gente não está.
estamos com o hospital lotado, não estamos conseguindo. Como fazer para tentar minimizar os índices de contágio cientificamente e nos países que já decretaram medidas de lockdown, fechamento de templos e igrejas, a gente teve um altíssimo número de baixos nos casos. Então, o contágio diminuiu, né? Então, nesse caso, se a gente restringir temporariamente e em virtude somente do alto número de contágios dos cultos presenciais, nós podemos, ao mesmo tempo, garantir a vida e a saúde dos fiéis e da coletividade como um todo. Então, o Gilmar entendeu que o Estado de São Paulo, ao utilizar esse decreto, ele não estava em nenhum momento ferindo a liberdade religiosa. Pelo contrário, ele buscou equilibrá-la ao máximo com o direito à saúde, juntamente com o direito à vida. E, por isso, ele julgou a ADPF improcedente. Dito isso, eu encerro as minhas falas. Eu agradeço a todos que ouviram. Eu agradeço ao meu parceiro de fala, Saulo, e também ao professor Renato e ao Moacir por essa maravilhosa oportunidade. Acabou. Parabéns, Micaele. Parabéns ao Saulo também pela bela exposição. O pessoal já está aí comemorando, né? As apresentações no chat. Queridos, eu vou fazer uma pequena manobra para possibilitar que todo mundo saia na gravação, né? Então, como a gente está com um pouco menos de alunos agora, os alunos da sala 2, estou mandando o link para vocês no chat, peçam para entrar na sala 1. Eu vou fechar a sala 2 porque está dando um pouquinho de microfonia, né? Então, vamos ficar numa sala só. Os alunos que estão na sala 2, mandei o link, peçam para ingressar na sala 1, estou esperando vocês entrarem, para a gente abrir o debate. Já estão entrando aqui os alunos, só um minutinho, porque com duas salas abertas, às vezes a internet oscila um pouco e fica com um pouquinho de microfonia. Então agora que a gente vai conseguir colocar todo mundo na mesma sala, né? Entra aí, eu já vou liberar a lista de presença também, né? Para todos. Pessoal da sala 2, entrem no link que eu mandei no chat. Entra aí rapidinho, eu vou fechar a sala 2, vai cair a conexão para vocês. Nós vamos ficar só na sala 1. Deixa eu mandar de novo o link aqui. Quem está na sala 2 pode sair da reunião, tá? Fica só na sala 1. Agora teremos a participação dos alunos. Lorena e Amanda. Amanda já saiu, só falta a Lorena. Você sabe que é assim que a gente pega aluno que conecta e deixa a aula rolando, né? Acha que o professor nunca vai descobrir. Aí a gente faz chamada aleatória. O professor estava no banheiro, né? É muito engraçado isso. Uma vez eu faço chamada aleatória, qualquer momento da aula, a Lorena está me dando uma dura aqui, dizendo que ela está na sala 2. Para que eu tô, hein? Só não está carregando. Ai, ai, queridos, podem sair da sala 2, vamos ficar na sala 1. Mas eu estava dando aula esses dias, né? Fiz chamada aleatória, qualquer momento da aula eu faço chamada. E aí o aluno não respondia, né? O aluno não respondia, tá? Acabou a aula, ele mandou uma mensagem no final: o professor, desculpa, estava fazendo minha janta, porque eu preciso fazer a janta e o almoço do outro dia. Então não estava na aula mesmo. Mas é por uma questão de força maior, né? Eu falei, não, tudo bem, filho, tudo bem. Mais importante é a sinceridade. Bom, gente, vou fechar aqui, então, a sala 2. Deixa eu encerrar aqui a chamada, né? E vamos, então, começar o debate na sala 1. Muito bom, todo mundo conseguiu chegar. Excelente. Eu só vou passar um link para vocês, que é o link da presença. O pessoal que ficou agora até o finalzinho, né? Para computar as horas aqui de participação no grupo, tá bom? Dá uma olhadinha aí, está aí o link no chat para vocês, preencham, é rapidinho, nome, código e o semestre, quem é ex-aluno não precisa preencher o código, né? Só se lembrar de cabeça, eu lembro, meu, 28879, que fase, hein? Estamos ficando velho, gente, estamos ficando velho. Bom, agora então, vou abrir a palavra, né?
Quem tem interesse em fazer a participação aqui, gente, manda por gentileza aqui no chat rapidinho, só para a gente ir organizando a pauta, para eu ir colocando na sequência. Então, só para posicionar a turma, o Saulo fez a exposição do voto do Nunes Marques, que autorizou, liberou com restrições as igrejas funcionarem, né? Nós tivemos aí 25%, ele se baseou numa decisão da Suprema Corte Americana, o que é meio questionável também, né? E a Micaele é a decisão do ministro Gilmar Mendes, que não autorizou, que proibiu. Como nós tivemos, e aqui é uma parte importante para entender o caso, gente, como nós tivemos uma colisão, conflito entre duas decisões liminares do Supremo, o tema foi a plenário, e aí o plenário, os 11 ministros, entenderam que o Gilmar Mendes estava correto, né? Quem diria? E aí não autorizou, né, a reabertura dos templos em tempos de pandemia. Então já vou passando a palavra, primeiramente, para Maria Luísa. Gente, alguém consegue me ouvir certinho? Deixa eu arrumar aqui. Ou se vejo bem. Desculpa a qualidade da câmera do notebook, qualquer coisa, aqui é na base do improviso, né? Bom, gente, bom dia, professor Moacir, bom dia, Saulo e Micaele, que apresentaram maravilhosamente, vocês têm o dom da palavra, gente, vocês têm um futuro maravilhoso pela frente, e todo mundo do grupo também, que sirva de inspiração, tenha coragem, a presente, porque é um futuro realmente maravilhoso que a gente tem quando a gente tem a coragem de participar. Bom, eu gostaria de falar um pouco sobre o mérito, né, da decisão com algumas considerações que eu fiz na leitura. A primeira seria sobre a questão assim, do clássico embate, digamos assim, ideológico, né, que temos. De um lado, a briga, né, a defesa, de certa forma, até radical, da forma das liberdades individuais, e do outro sobre a proteção do coletivo. Né? A gente tem isso há anos, há milênios, grandes doutrinadores, grandes pessoas falando sobre isso. Né? O Ocidente ele tem, muito inspirado pela história dos Estados Unidos, a defesa, né, da minha liberdade, do que eu vou fazer, do que eu vou defender e tal. Por um outro lado, a gente vê, nessa pandemia foi muito clara essa divisão, né, de como a gente consegue enxergar esses dois polos. A gente vê países do Oriente, como China e Japão, que tem uma defesa, óbvio, a China, uma questão da ditadura, não quero entrar nesse mérito, mas a defesa do coletivo muito maior, né, vamos fechar porque é o melhor para a coletividade, né, as questões individuais da própria liberdade acabam ficando em segundo plano. Essa é uma questão que cabe um longo debate, né? Eu acho que aí é o grande embate que muitas vezes as pessoas colocam entre direita e esquerda. Não acho que é isso, é uma questão de valores, né? E é muito legal você conseguir ver nesse caso em questão como essa dualidade casa muito bem, né? A gente vê o ministro Cássio, né, que muita gente critica, né, uma questão um pouco ideológica, né? Teve até uma passagem muito interessante do Gilmar Mendes, que critiquem como vocês quiserem, né? Ele fala do bom mocismo constitucional, falando que, em algumas passagens, algumas interpretações do voto do ministro Cássio, que ele queria fazer como se o fechamento de igrejas soasse como o anticristianismo, o antirreligiosismo, sabe? Então, a gente, né, novamente, voltando para o que eu estava falando antes, essa questão da ideologia ela é muito clara, né? Então, né, com a minha visão, eu acredito que o ministro Cássio ele acabou caindo um pouco nisso, seja por uma influência dele ou daquele que colocou ele no cargo, né, de ministro. Então, é muito complicado quando a gente vê uma decisão que é influenciada por isso, né? Ainda mais a Suprema Corte brasileira. Uma outra, mais passando para aspectos mais jurídicos, eu queria muito falar sobre uma questão que é muito boa para você poder ver a justiça, né? Que é a ideia do Robert Alex, eu não sei como é que é a pronúncia do nome dele, peço perdão, qualquer coisa alguém me corrige aqui, em que ele fala, né, que para você poder avaliar certinho, né, a necessidade, a proporcionalidade da medida, né, ele coloca três ideias.
A primeira é a necessidade em si, adequação e proporcionalidade de sentido estrito. É uma ideia muito legal, quem gostaria, né, quiser dar uma estudada depois, eu costumo ter essa ideia para avaliar todas as jurisprudências, para mim sai muito bem. Bom, nesse caso, eu acho que não precisa se explicitar muito sobre a necessidade da medida, né? A gente está caminhando aí para o Brasil se tornar o país que mais teve vítimas de Covid, Brasil acima de tudo, né? Às vezes, acima de tudo, em mortes, né? Em pilhas de corpos, infelizmente. Então, não vou me aprofundar tanto a isso. A adequação. É cientificamente provado que o fechamento de igrejas, assim, auxilia na diminuição do contágio do vírus, né? Esse vírus terrível, esse vírus maldito, vamos dizer essa palavra, né? A Europa, Estados Unidos, grandes países, né, estão adotando isso, que é o famoso lockdown. Aqui no Brasil não temos lockdown, eu acho que podemos colocar isso como uma afirmativa. Então, a adequação, né, o que seria a adequação? O fato se casaria para poder melhorar, né, a questão da necessidade. Beleza, temos isso também. A proporcionalidade em sentido estrito, né, como podemos adequar isso? A gente vê que todo mundo aqui está fazendo sacrifício acerca desse vírus, né? A gente, acho que ninguém aqui gostaria de estar nesse sistema remoto, acho que todo mundo gostaria de estar de, né, conversando, abraçando nossas pessoas queridas, fazendo festas, então todo mundo está sacrificando algo pessoal para poder passar por esse momento que é único na história do mundo, nunca chegou nem perto do que a gente está passando. Então, e vem muito da questão da criatividade, como a gente vai conseguir passar por isso? A gente vê comércios, a gente vê, sabe, a nossa própria sala de aula, a gente teve uma solução criativa, né? Passar tudo para online, né? As questões, tudo. Eu vejo na minha cidade, né, a questão da religiosidade, né? Padres, pastores, passando nas ruas, né, levando a palavra, levando uma imagem de Cristo. Então, eu acredito, como a Micaele muito brilhantemente falou, nenhum direito absoluto e nem o direito da liberdade de religião também é. Então, eu tenho comigo que também a questão da proporcionalidade de sentido estrito, ela cabe, o que tornando o plenário do Supremo Tribunal Federal uma decisão justa, conforme esses critérios de Robert Alexis, conforme também a minha interpretação. Bom, isso foi a minha interpretação, a minha visão sobre o mérito das decisões. Muito obrigada a todo mundo, um beijão para vocês. Nós que agradecemos, Maria Luísa, parabéns pelas colocações. Queridos, só vou reforçar aqui, a lista de presença já está no chat, é só entrar e preencher os dados, e já vou passando a palavra aqui, então, ao meu amigo Tiago Santos. Na sequência, Fábio e Vinícius. Vamos lá, Tiago. Todos me ouvem? Ouço bem. Bom dia a todos, eu gostaria de agradecer a presença de todo mundo aqui, já são 11h50 e todo mundo firme e forte. Eu quero fazer duas considerações muito rápidas sobre o voto do ministro Gilmar Mendes. A Mica estava falando sobre o que o Gilmar Mendes fala da jurisprudência de crise. Eu tenho uma certa resistência a essa colocação, porque ela me parece um caminho para uma tese chamada de inconstitucionalidade circunstancial, onde o que define a inconstitucionalidade é o contexto fático do momento. Eu acho isso muito complicado. A gente submeter a hermenêutica do texto constitucional ao momento fático do dia, do mês, da crise que nós estamos vivendo. Eu acho isso um pouco complicado. E uma segunda colocação, que eu gostaria de trazer uma reflexão, é a seguinte. Nas religiões em que a aglomeração é necessária, que para o culto acontecer é necessária aglomeração. Vou dar um exemplo na questão das religiões de matrizes africanas. Essa é uma colocação que eu vou fazer muito en passant, porque eu não conheço tão bem a doutrina dela, mas eu não vejo como essas religiões vão poder exercer o seu direito de crença num terreiro, de forma online. Entendem? Aí, a Maria Luísa colocou uma questão fundamental do Alex. Para a gente que vai estudar direitos fundamentais, é essencial que a gente estude o Robert Alex.
vocês não quiserem ter mais um minuto de paz na vida de vocês, estudem o Alex. No começo, porque você não vai entender nada. Depois, você vai achar que você está entendendo. Entende? Então, é fundamental que a gente veja essa questão do Alex. E ele fala o seguinte, que quanto maior o grau de satisfação de um princípio, menor é o grau de satisfação de outro. Então, nesse caso, a gente vai. Vida e saúde, ela tem que ser mais valorizada do que o direito de crença nesse momento. Só que o Humberto Ávila, ele coloca uma questão interessante na ponderação de princípios, que o Alex também trata, que o direito, que o princípio, que é menos favorecido, que é diminuído, ele não pode ser excluído do caso. Então, vamos lá. Na religião de matriz africana, eles não vão poder exercer o direito de crença deles. Então, eles, neste momento, por conta da decisão do Supremo, não podem exercer esse direito. Então, da decisão, isso não é adequado. Isso fere a adequação. E a proporcionalidade em sentido estrito. A colocação da Maria Luísa é sensacional. Sobre o estudo que tem que ser feito sobre adequação, necessidade e proporcionalidade em sentido estrito. Só que as regras dessa aplicação também têm que ser observadas. Né? Porque senão a gente, nesse caso, houve a completa insatisfação de um princípio em detrimento de outro. Eu não estou dizendo que a decisão do Supremo é certa ou errada. Mas nas questões de direito constitucional, algumas nuances são ignoradas e que acabam por gerar arbitrariedades. Porque, beleza, a maioria vai poder exercer o seu culto de maneira virtual, por uma outra maneira, ou então nem vai. Agora, por outro lado, existem pessoas que não vão poder ter esse exercício de crença. Denominações, isso a gente fala, vamos para um contexto da denominação protestante, onde há inúmeras, a religião protestante tem inúmeras denominações, cada denominação com um pensamento diferente, com uma filosofia diferente de culto. Não tem a unidade que você encontra na Igreja Católica. É dificílimo que você veja uma unidade nessa questão. Esses são só os apontamentos que eu gostaria de fazer, só para a gente iniciar essa questão, mas eu acho que isso deveria ter sido observado na decisão do Supremo. Muito obrigado. Parabéns ao Thiago. Thiago, só uma observação. Um autor que a gente não sabe nem a entonação do nome realmente me parece um pouco complexo, né? Essa história de Alex e Alexi, desde no mestrado, doutorado, eu preciso realmente... Tem que colocar no Google o tradutor, né, o país de origem dele, e ver como que o Google leu o nome, para a gente ter uma definição melhor aí. Bom, gente, o Saulo já está falando, chama de Robert. Na dúvida, né? Chama de Robert. Ou então, o senhor me lembrou aquela questão do Hans Kelsen, que a menina chamou ela de Hans. Eu tive uma apresentação no mestrado, se não me engano, que a menina chamou, né? De acordo com Hans, aí eu fiquei pensando, com quem? Hans? Eu falei, minha querida, o maior jurista do século, que intimidade é essa, né? Rapaz do céu. Bom, vamos avançando. Gente, só um detalhezinho, já vou passar a palavra para o próximo aluno, mas só para deixar um detalhe claro para os alunos que estão aqui com a gente. Nas próximas reuniões, a gente já começa com a exposição do tema. Beleza? Então é mais rápido. Hoje o nosso horário está um pouquinho apertado, porque teve um primeiro momento, uma primeira parte de apresentação da programação. Mas na próxima reunião, a gente já começa com o aluno apresentando o tema, e aí a gente tem mais tempo para debater o tema que a gente está estudando. Tá bom? Hoje, em virtude da... Por ser a primeira reunião, eu falei muito mais do que eu falo. Geralmente, nas próximas reuniões, eu nem faço uso da palavra num primeiro momento. Agora, então, com a palavra, o meu amigo Fábio. Tudo bem, Fábio? Seja bem-vindo novamente. Feliz de te ver aqui. Bom dia, professor. Bom dia, queridos amigos aí. Oi, Micaele, prazer, viu? Então, a gente se conhecia só por voz, né? Estamos na mesma sala, tá? Bom, a minha explanação a respeito do tema, primeiramente, eu queria deixar claro, assim, que eu entendo que é polêmico, né, quando se fala de liberdade religiosa,
de cultos religiosos, é polêmico, acho que cada um acaba atingindo realmente a crença individual de cada um e o que cada um acha, acredita ser necessário para exercer seu direito aí de crença religiosa, né, de liberdade religiosa. Particularmente falando, na minha opinião, tá, não sou contra quem vai, tem opinião contrária, eu acho que o mais assertivo foi realmente o Gilmar Mendes, tá? Eu acredito sim que há uma necessidade de diminuir a circulação de pessoas para que haja a diminuição dos vírus. Não há dúvida de que você manter o distanciamento, pelo menos, é necessário, é fundamental. Tá? É adequado a medida? Não sei, de repente, talvez. Eu acho que para um primeiro momento, onde a gente está num pico de pandemia, eu acho que seria importante, sim, a medida adotada. Eu tenho minhas dúvidas com relação à proporcionalidade. Tá? Particularmente falando, eu acho que muitas das medidas que os estados estão tomando é extremamente desproporcional, se comparado ao resultado que isso pode gerar, né, num médio e longo prazo. Tá? Na minha opinião, se fosse brigar efetivamente para voltar ao culto religioso, para mim teria que voltar principalmente comércio, porque muita pessoa está perdendo emprego, muita pessoa não está conseguindo alimentar suas famílias. Graças a Deus não aconteceu comigo. Né? Muito pelo contrário, eu até comentei com a minha esposa recentemente que é um privilégio eu poder estar conseguindo voltar para a faculdade e para a Unitoledo especificamente em meio a uma pandemia, né? Quando muita gente está cancelando seus afazeres. Mas eu penso muito em muitos amigos que eu conheço e tudo mais. Então, assim, se fosse relativizar, eu acho que a gente precisaria começar a conversa pela economia propriamente dita. Se a economia é obrigada a parar, na minha opinião, as igrejas também podem parar. E o fato de parar uma igreja, para mim, eu sou muito religioso, sim, mas eu sou uma pessoa que, naturalmente, eu passei por várias religiões e não sou frequentador do templo propriamente dito. Eu sou católico, já frequentei igrejas evangélicas, já frequentei espiritismo e voltei para o catolicismo porque eu me identifiquei mais. Mas eu sou do tipo de pessoa que eu entendo que a nossa fé, a gente professa dentro de casa. A nossa igreja está dentro de casa. Eu entendo que muitos acreditam que você ter que se reunir com outras pessoas de mesma crença é o exercer a religião. Respeito. Mas nós precisamos entender que muitas pessoas estão morrendo, pessoas jovens, pessoas idosas, muitas pessoas próximas da gente, nossos familiares. Então, a gente precisa realmente pensar na vida do companheiro, né, do próximo, e não só na nossa, o que é mais importante. A liberdade religiosa é uma garantia individual, cada um tem que exercê-la de acordo com o seu íntimo, mas desde que isso não fira o direito do seu companheiro, né, do seu próximo. Tá? Então, assim, uma opinião própria, respeito meus amigos, parabéns à explanação do Saulo aí, da Micaele, viu, Micaele? Fiquei muito contente de ver você falando aí. Tá? E tamo junto de novo. Parabéns ao Fábio, traz reflexões muito pertinentes, né? A Lorena até está comentando aqui que é muito legal a gente ouvir os amigos, até porque tem algumas perspectivas que sozinhos a gente não enxerga, às vezes a gente não consegue visualizar. O Fábio tocou num ponto muito interessante, cada um tem uma religião, então os níveis, né, de apego à religião, às vezes as tradições religiosas, é algo que influencia, inclusive no julgamento do ministro. A Micaele tocou num ponto fundamental, aliás, a Maria Luísa, melhor dizendo, com relação à indicação do ministro Cássio Nunes, porque será que se fosse outro ministro teria autorizado a abertura?
ou será que o ministro indicado pelo atual presidente está defendendo interesses da base eleitoral do atual presidente? A política influenciando o julgamento, né? Então, no final das contas, eu li uma matéria recentemente, ministro Cássio Nunes mudou de entendimento e, na verdade, ele não mudou de entendimento. O plenário derrubou a decisão dele. Ele não tem como manter a decisão. Então, cuidado com a imprensa, queridos. Às vezes a notícia veicula uma inverdade. Não estou nem falando de fake news, não. Estou falando de notícia errada mesmo. O jornalista não entendeu o julgamento. Mudar de entendimento é quando o próprio juiz fala, analisando melhor os autos, estou reformando minha decisão. Isso é mudar de entendimento. Ele só seguiu a decisão do plenário. Eu quero fazer umas últimas observações, mas o Vinícius pediu para fazer uso da palavra. Vinícius, está com a gente? Sim, estou por aqui. Ô, Vinícius, então seja muito bem-vindo. Você é do primeiro ano, né, Vinícius? Isso, primeiro período. Seja muito bem-vindo ao grupo de pesquisa. Está com a palavra, fique à vontade. Obrigado, professor. Quero parabenizar aí a Micaele e o Salmo pela apresentação. Excelente apresentações de vocês. Eu vou fazer algumas ponderações sobre a decisão do ministro Nunes, porque, assim, ele segue, na verdade, ele atende o pedido aí da Associação Nacional de Juristas Evangélicos, né? E o professor colocou muito bem aí sobre a questão do ministro indicado pelo presidente, que, em outras vezes, o próprio presidente da República já disse que queria colocar um ministro terrivelmente evangélico, né? E talvez eu entendo essa decisão do ministro como uma leve sinalização ao governo federal, talvez como forma de agradecer pela indicação, mas também eu entendo que o ministro lá teve suas razões jurídicas para dar esse voto. Por outro lado, a Associação Nacional de Juristas Evangélicos, ela coloca que o município de João Monlevade, né, de Minas Gerais, ele violou um dos princípios aí fundamentais, um dos direitos e princípios fundamentais. Que na minha concepção, eu entendo o seguinte, a gente precisa também analisar a questão do ordenamento jurídico, né? Será mesmo que o município, ele violou, claro, ele pode ter violado a questão do direito à religião, direito à crença, mas a gente também tem que raciocinar que a Constituição Federal, ela deixa bem claro, até fiz algumas anotações aqui, no artigo 24 da Constituição Federal, ela diz que compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal, ou seja, portanto, esses três entes, legislar concorrentemente sobre a Previdência Social, a proteção e a defesa da saúde. Essa é a competência desses três poderes. No meu entendimento, essa saúde significa saúde física. Eu não estou colocando aqui como saúde espiritual. Então, a própria Constituição, ela já estabelece que os estados, eles devem tomar medidas para que assegurem a saúde, na minha concepção, física das pessoas. E existe a ADPF 672, do ministro Alexandre de Moraes, que ele fala sobre o reconhecimento e assegurando o exercício da competência concorrente dos governos estaduais e distrital e suplementar dos governos municipais. Ou seja, muita gente até embaralhou toda essa decisão do STF dizendo que tirou a autonomia da União para enfrentar a pandemia. Não foi bem isso. Na verdade, ele reforça que os municípios devem fazer medidas que suplemente aos estados. Isso significa, no meu ponto de vista, que em relação à medida estadual, que muito provavelmente esse município seguiu, muito provavelmente esse município atendeu ao estado de Minas Gerais, ele fez uma legislação que apertasse ainda mais a restrição a qualquer tipo de atividade que cause aglomeração. E no meu ponto de vista, o município, na verdade, ele está obedecendo o que já tinha determinado lá atrás o Alexandre de Moraes. E aí ele não coloca a questão de crença ou não, ele está falando sobre a saúde coletiva, no meu ponto de vista. Estou fazendo uma prévia defesa aqui, talvez, do entendimento do procurador jurídico do município, porque ele não poderia, de forma alguma,
Poder pode, né? Mas, juridicamente, ele não teria embasamento para afrouxar medidas, mesmo sendo de crenças religiosas ou qualquer outra aglomeração, contrária a uma decisão já do Supremo Tribunal Federal, do ministro Alexandre de Moraes. E aí também, nessa mesma questão, o artigo 30 da Constituição Federal diz que compete aos municípios, no caso, legislar sobre assuntos de interesse local, claro, suplementar a legislação federal e a estadual no que couber. Ou seja, ele tem que fazer medidas que sejam mais restritivas a que o Estado já impõe. E existe hoje isso, e aí por isso que a questão da religião, no meu ponto de vista, ela já está inclusa nessa questão, porque ela já envolve aglomeração, ela já produz um certo tipo de risco à coletividade. E nesse ponto, o Estado deve, por Constituição, proteger a integridade física das pessoas, no meu ponto de vista. É por isso que eu acredito que o Gilmar Mendes tenha acertado nessa definição, e tanto é que aí o próprio ministro Nunes acabou meio que ficando sem muito o que fazer depois que foi para o plenário, né? Então, basicamente é isso. Eu queria só mais ponderar essa questão de ordenamento jurídico, que hoje é um assunto que muitos falam, né? O decreto, o governador, por exemplo, está de São Paulo, faz alguma coisa, e os municípios depois fazem outras, afrouxam as determinações estaduais. E aí entra também aquela questão da hierarquia também. Quem mais tem poder para fazer, para seguir o poder absoluto, né? Então, basicamente, é isso que eu queria colocar. E, no meu ponto de vista, eu entendo que a questão da religião ela já entra no caso de coletividade. Então, se entra, então ela também deve tomar aí, deve também seguir as recomendações dos órgãos competentes. Muito obrigado, Vinícius, pelas colocações. Realmente, queridos, só para deixar bem claro, ninguém está pregando contra a liberdade religiosa. Em nenhum momento o Supremo se posicionou nesse sentido. A liberdade religiosa é um valor constitucional, ela integra a dignidade da pessoa humana, mas num momento de pandemia, com 3 mil mortos, 4 mil mortos, em Araçatuba tem gente morrendo na fila porque não consegue leito. Tivemos 2 casos, pelo menos. Então, assim, como que nós vamos possibilitar uma aglomeração num momento como esse? Então, assim, eu acho muito interessante essa história do que é essencial e o que não é essencial. Claro que todo mundo defende que a sua área é essencial. Não, eu sou advogado, meu escritório tem que estar aberto porque eu sou essencial. Claro, como o Fábio bem colocou, a gente vive um drama econômico também. Eu recomendo que vocês assistam o Profissão Repórter do Caco Barcelos dessa semana, que está mostrando a dificuldade do comércio em sobreviver. O pessoal está passando fome já em alguns lugares do Brasil. Então, assim, não é uma questão simples. Mas quando me perguntam, professor, mas a igreja não é essencial? A questão é a seguinte, o meu raciocínio é muito simples. O que é essencial é aquilo que, se você tirar, as pessoas correm risco de vida. Na minha visão, isso é essencial. Exemplo, se você fechar a farmácia, as pessoas morrem? Sem remédio, as pessoas morrem. Então, é essencial. Não pode fechar. Excelente. Se você fechar mercado, as pessoas morrem? As pessoas morrem, porque sem comida não tem como se alimentar. Ok, se fechar a igreja, morre alguém? Por mais que seja complexo, fechando igreja, não morre ninguém. Então, nesse momento que a gente tem que evitar aglomeração, me parece acertada a decisão do ministro Gilmar Mendes. Eu vou passar rapidamente a palavra ao Saulo, na verdade a Micaele primeiro, a Micaele tinha pedido antes, né? A Micaele e ao Saulo, eu vou pedir que vocês sejam bem breves, porque a mãe já está com o almoço brigando com o pessoal, diz, sai desse YouTube, menino. E vem almoçar, né? Mas então seja bem breve aí, Micaele e Saulo, rapidinho, uns 2-3 minutinhos cada um, para a gente encerrar a reunião de hoje. Micaele primeiro. Beleza. Eu queria comentar um pouquinho sobre o que o Thiago falou. Eu não tenho bagagem acadêmica para conhecer metade dos autores que vocês citaram, mas tentando, assim, argumentar com o que eu já aprendi, né? Quando o Thiago falou sobre a forma como o Gilmar coloca a jurisprudência da crise, falando
do constitucionalismo do momento, que é aplicado aquele mês, aquela situação, eu acho válido, porque, embora eu entenda que, sim, seja uma questão polêmica, porque ela não tem propriamente uma segurança jurídica, né, que cada mês vai ser uma tomada de decisão diferente, eu entendo que, quando a gente fala da interpretação constitucional, ela precisa levar em conta, sim, o momento que a gente está vivendo, até porque muitas das normas que a gente tem constitucionalmente, por exemplo, quando a gente estuda hermenêutica, que a gente vê que a gente precisa fazer uma mudança, tem uma mudança que a gente faz que é com relação à própria interpretação de uma norma, né? Que é aquela mudança não formal, que ao invés de atualizar o texto formalmente, a gente entende, né? A gente entende por consenso que determinada medida não se aplica ou não deve ser aplicada. Então, eu acho que... Eu entendo, sim, que é um constitucionalismo do momento, que a gente nunca viveu, mas eu acho, sim, que pode ser aplicado por conta justamente do que a gente está precisando mais. Eu acho que o Supremo, como guardião da Constituição, só pelo fato de ter que tomar uma decisão diante de um conflito tão recente e iminente de direitos fundamentais, ele não pode mudar assim, falar, não, nesse mês a gente vai pensar assim, mas então é errado, mês que vem a gente não vai pensar assim, é melhor não decidir. Não, eu acho que se for para proteger a Constituição e os direitos fundamentais, não há problema em ter essa interpretação momentânea, até porque não é uma interpretação permanente, é uma interpretação, vamos dizer, que é num momento específico, né, que as pessoas estão vivendo. E com relação às religiões de matriz africana, também da colocação do Tiago, que eu não tinha parado para pensar, eu confesso, quando ele falou, eu falei, realmente. Mas, assim, eu acho que aqui a gente tem que pensar principalmente no caráter temporário da medida, né? Eu entendo, assim, que essas pessoas, elas têm o direito de se reunir para celebrar os seus cultos, só que a gente tem que se perguntar por quê, né, que se chegou a esse ponto de fechar, né? Eu não sei quem colocou aí no chat, né, que às vezes a gente só tá tendo que fechar tudo porque a galera não tá levando a sério. Então, eu acho que, assim, a gente só tá fechando e a gente só chegou nesse conflito de direitos porque, né, foi uma falta, sim, de descaso público, mas também eu acho que da própria população. Então, eu acho que, embora o fechamento desses cultos de matriz africana, sim, prejudicaria os fiéis dessa religião que não conseguiriam fazer virtualmente, eu acho que a gente tem que levar em conta que seria um prejuízo temporário, né? É um conflito de direitos, mas é um conflito em decorrência de um problema maior ainda. Porque, beleza, se a gente fosse pensar o contrário, então vamos liberar, pode cultuar sim. O Estado ia dar conta de salvar todo mundo? Ele não está dando conta de salvar com os estabelecimentos fechados, então eu acho que, assim, a gente tem que focar que o negócio é temporário e pensar que ele só está fazendo isso para poder minimizar o número de mortes e garantir minimamente a vida e a saúde daqueles que já estão em estado de necessidade. Era mais isso mesmo que eu queria falar. Muito bem, Micaele, parabéns. Rapidinho passo para o Saulo e vou fazer o fechamento. Vamos lá, Saulo, rapidamente. Professor, o meu não leva 2 minutinhos, tá? Só alguns pontos que eu queria ressaltar aqui. Eu acredito que cada um que conversou aqui falou a respeito da questão, até mesmo o professor Moacir ressaltou a questão da interferência política no voto do ministro Nunes Marques. Eu já adianto, o tempo é escasso, mas não me filio ao posicionamento do ministro Nunes Marques, me filio ao que foi apresentado pelo ministro Gilmar Mendes, ainda com algumas ressalvas, mas o voto, com toda a vênia, com todo respeito ao ministro Nunes Marques, que vai assistir esse vídeo no YouTube depois que a gente publicar. Mas, meus amigos, se vocês lerem o voto, com toda a vênia, é um voto muito abaixo do padrão de qualidade de um voto de um ministro do Supremo Tribunal Federal, tá? Isso demonstra claramente uma interferência política no voto, porque ele usa
um precedente, ali, um julgado da Suprema Corte dos Estados Unidos, eu vou até mandar no grupo do Telegram para quem tiver interesse. Meus amigos, aquele julgado não teve repercussão nenhuma. Né? Os argumentos do ministro, eles são frágeis, tanto é que o ministro Gilmar Mendes brilhantemente ali rebateu as ponderações feitas pelo ministro Nunes Marques. Então, discordo com o que o Vinícius ponderou, que é um voto de retribuição de um favor por ter indicado ele. Eu não acredito mesmo que ele é filiado ao Bolsonaro, e essa não vai ser a primeira, pode ter sido a primeira, mas não será a última vez que ele vai se manifestar a favor da ideologia pregada pelo governo do então presidente Jair Messias Bolsonaro. A segunda questão, acho que foi mencionada pelo Vinícius também, em relação à saúde espiritual. O professor Moacir disse que a proteção, a tutela aos direitos à liberdade religiosa constitui um direito fundamental. Por ser um direito fundamental, ele constitui ali uma limitação natural do Estado Democrático de Direito, que visa, acima de qualquer coisa, a proteção, a tutela à dignidade da pessoa humana. Portanto, existem estudos que apontam, até mesmo estudos em boas revistas de medicina e revistas jurídicas também, publicados em revistas bem qualificadas, que apontam que a religião é um fator indispensável à preservação da saúde mínima ali com dignidade. Estes, professor Moacir, são as minhas ponderações que eu gostaria de fazer para finalizar. Acredito que tenha ficado claro. Obrigado. Saulo, eu que agradeço. E para encerrar a reunião, gente, eu só vou colocar um slide aqui. É um minutinho para a gente almoçar. Dá uma olhada nessa foto, rapidamente. Dê uma olhada nessa foto. Eu nasci em berço católico, mas na juventude acabei indo para os caminhos do protestantismo e sou da Igreja Batista em Santa Fé do Sul. Aliás, uma curiosidade, falo pouco disso na aula, né? Então, às vezes, tem alguns alunos que acham que eu critico os evangélicos, sendo que, na verdade, eu sou evangélico, né? Então, assim, a gente tem toda uma base de muito respeito aí. E a grande questão é que eu sempre fui defensor de todas as minorias, de todas as religiões, né? Principalmente aí religiões de matrizes africanas, que têm tanto preconceito. Mas essa foto do Papa Francisco me parece uma aula sobre o que um líder deve fazer num momento como esse. O Papa rezando a missa sozinho na Praça de São Pedro, apenas com um assessor ali ao lado, né, demonstra que a igreja, ela é fundamental, a fé é mais importante do que a religião, sem nenhuma dúvida, mas a grande questão é que não é o momento de aglomeração. Então, quando a liderança máxima da Igreja Católica simbolicamente reza uma missa sozinho, né, é algo que marca muito. Eu, embora não seja católico, tenho profundo respeito pelo Papa Francisco, sou um grande admirador do Papa, tanto é que sigo no Twitter, inclusive, o Papa Francisco, e eu penso que foi a medida mais acertada, né, a liderança mais acertada nesse sentido. Eu recomendo que vocês assistam às sustentações orais desse julgamento. O ministro, aliás, o André Mendonça, né, o advogado-geral da União, foi muito criticado por usar versículos bíblicos numa fundamentação jurídica. Gente, a gente não pode confundir a posição pessoal com a técnica jurídica. Não é adequado a utilização de argumentos religiosos num julgamento no Supremo Tribunal Federal. Eu penso que o único lugar que você pode citar a Bíblia é no júri, que ali você tem plena defesa, plenitude de defesa. Num processo técnico, o André Mendonça fez mais citações da Bíblia do que propriamente do direito. Então, assim, com todo respeito ao AGU, ele é, inclusive, pastor, eu respeito isso, mas ele está num cargo de Estado. Se fosse advogado de associação, eu ficaria quieto.
Ah, Bruno, o senhor tem um advogado, uma associação católica, uma associação protestante. Beleza, o cara vai lá para defender os interesses da associação. André Mendonça é AGU, é cargo de Estado. E nós vivemos num país em que o Estado é laico. O André Mendonça, do ponto de vista técnico, foi criticado por muitos juristas. Por muitos juristas. Dizem que ele está querendo uma vaga no Supremo Tribunal Federal para se enquadrar nesse perfil de terrivelmente evangélico. Ele acabou fazendo uma ostentação ali que mais parecia uma pregação, para ser sincero. E para a gente ir embora, eu acho que o momento é oportuno, né? Estou falando de citação da Bíblia, aproveitando o embalo aqui, né? Mateus 18:20, Cristo disse, né? Porque onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali estou no meio deles. Me parece que o próprio Jesus não precisava de templos, o que precisava era da fé, era acreditar num Deus vivo, acreditar num Deus de amor. Então, essa passagem bíblica é muito significativa. Tenho certeza que Deus ouve as suas orações dentro da sua casa. A participação na religião, ela é importante? Claro que é. É importante estar na igreja, é importante a confraternização entre os irmãos, entre os fiéis. Tudo isso é muito importante. Mas me parece que num momento como esse, a mensagem ficar em casa, ficar isolado, se você puder, é o mais oportuno. Queridos, eu quero agradecer demais a participação de todos. O pessoal criou aqui um debate no chat também, em paralelo, né? Nós temos aí a discussão acontecendo aqui ao vivo, o pessoal conversando no chat, indicando leituras, pessoal brincando com respeito para não ser preso no inquérito das fake news. Sim ou não? Essa história de Cássio com K tá dando o que falar no Twitter, hein? Cuidado, Brasil. Cuidado. Gente, mais uma vez, fica o convite para a próxima reunião. Eu vou pedir agora, por gentileza, quem puder, de verdade, gente, abram as câmeras rapidamente. A Micaela está me cobrando uma fotinha, né? A gente tem que registrar para colocar no blog. Então, os amigos aí que puderem, abram as câmeras, olha ali o Tito Giudice, Maria Luísa, o Hugo, o Otávio. Vamos lá, gente. Pelo menos são os que eu consigo ver por aqui. Quem puder, né? Quem não quiser, não tem nenhum problema. O Inácio também está abrindo ali, sejam muito bem-vindos. Muitos amigos aqui estou conhecendo pela primeira vez nesse momento, né? Infelizmente, pelo isolamento, a gente não está tendo contato com as turmas. O da Isa também, marcando presença aqui na nossa reunião. Eu vou tirar um print aqui, vou pedir para o Saulo e para a Micaele também tirarem, né? Porque podem ter alguns amigos que apareceram para vocês e não apareceram para mim, né? Então vamos marcar aí rapidamente. Todo mundo passou perfume para tirar foto, né? Rapidinho, então. Deixa eu ver se ficou boa. Olha, Letícia também. Sejam muito bem-vindos. Só um minutinho. Tem uma expressão que a gente usava antes, quando era câmera fotográfica, né? Vamos tirar mais uma para garantir. Eu não entendo isso no celular hoje, que você já vê a foto na hora ali, né? Por que tem que ser para garantir? Não, senhor, mas é porque a gente sempre tira mais que uma, principalmente mulher, né? Para ver qual ficou melhor, senhor, para colocar lá depois. Tem um lado que eu fotografo melhor. Não tem isso, meninas? Eu sei que tem, né? Então vai tirando ali até chegar no momento mais importante. Mais uma aí. Muito bem, peço desculpas porque nós passamos, né, meio-dia e 26, mas sejam muito bem-vindos ao Grupo de Pesquisa mais uma vez, um grande abraço a todos, bom final de semana e até a próxima. Ao Saulo e a Micaele, muito obrigado pela iniciativa, pela participação, todos os amigos que participaram também, foi uma excelente reunião, logo logo estaremos no YouTube. Valeu, gente, um abraço e até a próxima. Tchau, tchau.